Boa noite, familhinha, familhinha, familhão. Todo mundo pulando carnaval com moderação. A Val deixou uma mensagem às 7 horas em ponto. Nem abri a live ainda, ela botou ordem. É o caos. Letícia, Pedro. Ih, peraí. Que eu tô abrindo o Mine aqui, sumiu a tela aqui. Pedro, alguma coisa, peraí. Deixa eu acabar de carregar aqui o Mine. Gelencar, Ana Baker, Cityzinho. Ai, gente, hoje eu tô fungandinho, tá? Me perdoem. Alaina, Jéssica Beatriz, Alexia Duarte, Letícia Risso, já falei. Pedro da Rosa. Ai. Tudo certinho com vocês? Começou hoje esse nariz assim, ontem à noite, na verdade. Mati Reis, quanto tempo! Tá tudo bem com você? Tá tudo certinho por aí, menina? Sumiu. Ah, Oliveira. A música tá muito alta para vocês? Você vai olhar? O karaokê tá rolando ainda, eu acho. Chega. Oi, Aine! Tá frio aqui? Bruna? Tá ótimo. Porque pra mim tá alto, mas aí não tem jeito, né? Aqui tá um calor danado, gente. Tem jeito, você vai na aba com o mesmo que abaixa. Mas aí não abaixa pra eles, não? Vai, coloca aí então. Ui, cavalo, saiu. O resgate saiu para mim, saiu para eles. Baixou, agora Aumenta. Para mim continuou meio alto ainda. Tudo bem, dá para. Mati Reis sumiu, mas voltou agora a todo vapor. É isso aí. Duda, tudo bem? Ui, Didi. Olha! E aí, Evelyn? Tudo bem? saiu, rapaz. Não tá Sumiu saindo? a parte certa. Peraí, gente. Eu ouvi os resgates, mas eles não estão ouvindo. Meu assessor problemas computacionais. Bebi água, não bebi água agora. Pera aí, gente, que o Kleber tá ajeitando aqui. Mas vocês não ouviram o resgate, ouviram? Ravena, boa noite. Tá, deixa eu. Pera aí um pouquinho que o Kleber tá ajeitando aqui. É porque ele mudou aqui a configuração para eu conseguir ouvir música. Então a gente tá testando aqui. Tá estranho. Sei. Um monte de mídia. Bota aqui. Será que é por causa. Não, não é esse. Era do meu aniversário. É, Cara, mas foi o. pode ser por causa só dessa tela. Ah, porque a gente não A gente não configurou nessa configurou só nessa tela. tela. Pera aí. Vou botar na tela do jogo e vocês. Alguém. Deixa eu ver quem pode resgatar. Bota o jogo, bota o jogo. Ué, já era Você pra mudou estar. Tá. a captura externa. Mudei, peraí, peraí, ó, o caos começando. Captura de jogo. Tá, Minecraft. Minecraft. Agora foi. Tem que entrar no jogo pra ir. Sim, vocês estão ouvindo a música, mas tá muito alto, não, né? Ah, porque não tava carregando. Ih, amor! Você quer pegar Creeper? Tá dando tempestade, hein? Tu perdeu. Ah! O Kleber perdeu. Como é que é o nome daquele? Tridente.
Sacanagem. Gente, a minha playlist, eu queria ter arrumado ela para algo mais carnavalesco, mas não deu tempo. Eu vou espirrar. Ai, Henrique, quando vai ter live de Mine com os assinantes? Vamos tentar amanhã, que é feriado? Ai, caramba. Bela Gamer, boa noite. Eu vou esvaziar o inventário. Porque. Ai, caramba. Obrigada. Ué, terça-feira de carnaval é feriado, né? Hoje não é feriado. O feriado é a terça. Eu vou pegar um pouquinho de XP no Nether. No Nether. E pra gente poder ir lá no Ordem. Deixa eu pegar um XP. Oh, meu Deus, um gato branco no Nether. Filho, não era pra você estar aqui. Nossa casa. A nossa casa mais 18 já terminamos. Agora eu só vou decidir se eu fico com ela. Travou porque o Kleber entrou. Eu vou decidir se eu fico com ela ou se a gente tenta vender. Ah, hoje eu não tinha aula porque ninguém tem aula na segunda-feira de carnaval, Duda. Mas o feriado mesmo é amanhã. Entra no chat aí. Não vou. Dá não. Criei. Alô? Oi. Vocês estão ouvindo Estás ele? a ouvir a minha? Eu tô te ouvindo. Tá, beleza. Dá um confere aqui na farm de ferro. Eita, caralho! Que foi? Sai um bicho da dentro da farm de ferro. Como assim, Que velho? bicho? Um zumbi, pô. Como assim, cara? Eu deixei lá tudo direitinho, fechadinho. Caraca, maluco, só um bicho dentro da farm de ferro. Que absurdo. Vem, pula aqui, neném. Pula aqui, neném. Vem, neném, neném, vem, neném. Passei a madrugada assistindo vocês no YouTube. Fui dormir 10 da Ah, manhã. mentira. Gê, Alencar, isso porque a Gê tá sempre aqui, hein? A gente precisa soltar os outros, né? É. Soltar a franga, é. Ó, tô pegando um XPzinho pra poder ir lá pra cidade ancestral. Já é o som. Já temos lã. Agora, hoje é dia de revestir o piso lá, quebrar tudo que a gente puder quebrar daqueles. Como é que é o nome? Eu já até esqueci, tem tanto tempo. O repetidor não, é o. Ah, aqueles troços lá que aciona o Ordem. Para de agressão, galera. A G Alencar falou: tava com insônia, com saudade de vocês. Aí fui assistir. Ótimo isso. Pô, maneiro, pô. Adoro. Cadê a TT? Tá muito calmo por aí. É, ela tá com o irmão ali na rede, Não, perturbando ele, eu acho. não Quem vamos chegou? acionar isso aí. Citizen chegou, chegou. É pra. Citizen, deixa eu dar um Citizen recado pra mandou 100 Citizen. bits. Boa Eu tinha prometido noite. um negócio Só pra pra poder Citizen. ligar a câmera Ontem e não dizer teve que amo live, vocês, gente, porque ontem a gente NY tava Kleber. destruidinho. Hoje eu acordei meio gripadinho. Hoje eu tô melhorando agora depois do remédio, mas de tarde eu acabei dando uma apagada, porque tá meio mal.
Ó, Citizen mandou 100 bits aqui para ajudar a liberar a câmera e mandou dizer que ama a gente, amor. Ó, Amamos obrigado, Citizen. vocês, vocês tudo também. Obrigado, Citi. Como é que tá o carnaval de vocês? Estão aprontando muito? Aqui a gente está na base do karaokê do vizinho. A gente está se divertindo. Hoje eu até abri uma live no Insta para vocês. Gracinha se inscreveu! Boa noite, querida Gracinha! Ai, que gracinha. Obrigada pela Oi? inscrição. Seja muito bem-vinda ao Ninho. Gracinha deve ser parente da Hebe Camargo. Será? Se for, ela é rica. Ai, meu Deus! Quem fez isso? Tá querendo Tá com Axel Pira. medinho, é? Oi. Coterva! Boa noite! Ela resgatou um guest bem aqui. Muito obrigada. Ótimo. Eu só dei um pulo para variar. Obrigado, Coterba. Sempre fazendo esse exame cardíaco na gente. Muito obrigado. Ih, meu Deus, eu tô morrendo! Ana Baker quer Como? você esperta. Vamos ver se a gente consegue liberar essa câmera, arroba Citizen. E aí, Ana tá aqui empolgada, hein, tentando liberar a câmera, ajudando também. Citizen deu presente aqui, deu inscrição de presente pra Bianca. Bianca? Eu nunca vi Bianca no chat. Bianca ganhou uma inscrição. Bianca, apareça. Bianca tá pulando na Matrix, hein? Bianca, pronuncie-se. Já, Bianca, você já liberaram a câmera? Peraí, eu não tô Discord conseguindo ver. Coterba mandou 100 bits. O quê? Sem câmera? Não pode ser. Vocês liberaram a câmera? Eu não tô conseguindo ver aqui. Peraí. Ainda não, Ah, tá. 335. Aqui é errinha de câmera. Bom, já tô com 10 de XP. Já posso ir lá preparar os tapetes, tudo. Tapete. Vou lá fazer os tapetes, que hoje eu tô animada. Tá, Nelson. Citizen ajudou com Quero ver mais bits. tarde. Vamos de liberar Que essa isso? câmera logo. Não, pô, carnaval, bloquinho. Qual Tá é? bom. Liberou agora? Citizen mandou, vamos de liberar logo. Eu não tô vendo, gente. Liberou? 450. Pô, gente, 91% do hype train. 91%. Quem pode ajudar? A underscore Coterba quer você esperta, libera. Oi, filha. Deixa eu deitar aqui pra dormir. Caraca. Tô no Nether. Pode ver aí que eu tô no Nether. Lembra de levar a poção de visão noturna, porque na cidade ancestral até colocar a tocha faz barulho. É, eu já tô Faz preparada sentido, hein? hoje para ser zero mortes. Aqueles zero mortes que vocês conhecem, porque eu não vou, se eu fizer poção hoje, não, cadê onde eu guardei o negócio aqui? A underscore Coterba ajudou com Oh, bits. meu Deus, a Câmera câmera desbloqueada, dona desbloqueada. NY. Desbloqueou a câmera. Citizen quer você esperta. Liberou para Pronto. ver a Não pode. emoção. Não Pronto, pode, câmera filha. liberada. Não, o IT não pode subir. Animação. E aí, Fran Barbosa? Obrigada pela vaquinha aí que ajudou a liberar a câmera. Vocês são incríveis. Você é nossa fofucha. Ah, amor, você não viu a live que eu fiz? A Maitê me Ó. apertava e ficava: você é minha fofucha. Eu tempão fazendo isso. Que isso? É, então, a gente já vai. Eu. Quem? Citizen tá dando presente pra Laina e T. Vitória. Ó, mais alguém ganhou a inscrição. E eu não sabia que nem tava aqui. Nunca deu um oi aqui, hein? Você é a fofucha do chat? Ela respondeu: não. Verdade, foi isso. Lan, lan, lan. T.
Temos lã. Ah, deixa eu mostrar para vocês como ficou. Finalmente, eu meio que concluí, tá? Eu fiz um acabamento aqui. Citizinha vai ajudar. A Citizinha, ela tá empenhada em fazer eu bater a meta aí de 100 inscrições. Ela tá ajudando. Que isso? Estamos no hype nível 2, 54%. Então, ainda não concluí, porque eu vou botar as ovelhas aqui, eu vou dar a cor que tiver para trocar lá com o villager. Eu ainda não fui lá ver quais são as cores que ele está trocando. Aí eu vou botar coloridinho e falta fazer o acabamento aqui atrás, aqui embaixo. Aqui, ó, ficou assim. Eu vou fazer aqui bonitinho e tudo. Ficou uma coisa esquisita, pacas. Vou fazer tipo o quartinho da lã aqui, uma portinha e um acabamento aqui bonitinho. Mas depois, aí eu fiz isso aqui para vocês não ter que ficar me vendo apanhar fazendo isso aqui de novo. Não aguento mais essa farm de lã. Eu concluí em off para já mostrar para vocês. O sistema eu fiz com vocês, o resto eu fiz em off. Gabriel, Fefe, oi, Ni, como você está? Tô bem, e você? Ah, G Alencar. A G Alencar não tá com inscrição. Poxa. Aí ela não viu. Já acabou aí a propaganda para você ver. Ó, eu sei que tá funcionando a todo vapor o negócio, ó. Tá gostoso. Cadê você, amor? Tô aqui. Ah, Citizen deu a inscrição para G Alencar. Obrigada, Citizen. Show. Ajudando quem tá sempre aqui, boa. Isso é ótimo. Um ajudando o outro. Cadê a... Onde eu botei o negócio? Tá comigo, quer ver? Tá comigo. Bota isso aqui. GameX, tudo bem por aí? Como vai o carnaval por esses lados? Beijos da Cris de Lisboa. Oh! Aqui tá tudo bem, querida. Tá tudo bem. Carnaval tá bombando lá longe. Ontem a gente saiu, deu uma voltinha de carro, foi até a beira da praia, mas sempre fugindo da muvuca. Na E por moral, isso que a gente ficou resfriado. não tenho paciência pra cá. É, a gente já passou dessa fase, gente. Quanto de tapete a gente tem que levar? Muito, né? Ah, ixi. 200. 200. 200 packs, tá bom. Ó. Packs. Vou levar dois packs. Dois packs e meio. Tá bom? Tá bom. Citizinho deu presente pra Duda também. Fala, querida. O que que é isso que ela tá pedindo pra ver, que eu não sei o que é? 65 inscrições. Citizinho. O Gabriel quer. É o que que ela tá pedindo? É o que que ela tá pedindo? Não sei. Eu não tô entendendo. O que mais que a gente precisa levar? Você sabe? Ah, coragem. Ó, poção de invisibilidade. Eu não sei como faz, eu não pesquisei. Hoje, então, a gente. Então, pô, se eles quiserem já dar aí a cantar a pedra pra gente dessa poção de visibilidade, a gente faz aqui. É, Olha. se alguém souber. TT tá cantando. Aí precisa do. O Gabriel falou: Ni, me ajuda, estou muito desanimado nesse feriado. Por que que está desanimado? Não precisa ficar desanimado, não. Fica aqui com a gente que a gente te anima. Ó, oh, você Vou te dar um fechou. motivo.
Fechei. Só tem que enfeitar lá dentro agora. Acho que nem precisa, nem precisa, tá ótimo. Precisa sim, eu quero enfeitar e acabou. A gente ainda vai arrumar aqui em volta. Mas ficou bonita, hein, essa farm de ferro. Ninguém diz que é uma farm de ferro. Só quando você vê um cara tá pegando fogo ali em cima. Ó, a Bruna Oliveira mandou. É, fungo do Nether, cenoura dourada e redstone. Pô, pera aí. A gente tem isso tudo, porque o fungo do Nether tá aqui, pô. Sim. Pô, então bom descanso. Fazer, é Cris, né? Cris, que é de Portugal. Um bom descanso, uma boa noite, viu? Obrigada por ter vindo aqui. Isso. Então vamos. Aqui, isso aqui? O que, Tetê? Ó, tem fungo aqui. Isso. Fungo do Nether. Ela o botou quê? Cenoura dourada. Aquilo que é isso aqui? Isso como aqui? Como é que faz a cenoura dourada? Com ouro. Eu acho que cenoura tá envolvida no meio. Cenoura, não é maçã? Ela botou cenoura aqui. Cenoura? E essa, pô, claro, óbvio, né? Cenoura é pra visão, pô. Claro, óbvio. É... Peraí, tem cenoura aqui? Tem. Deixa eu já colher a cenoura aqui. Acho que tem aqui nesse... Não. Não, mas eu vou colher que não eu vou tem. Plantar depois. Tá. Beijo, querida. Bom descanso. Redstone tem aqui também. É, cenoura. Não tenho. Aqui dentro não tem cenoura. Então, tô pegando aqui da plantação que você fez. Tá. Pô, que tá muito maneiro isso aqui. Primeiro passo. É... Peraí. Criar poção maligna. Olho de aranha fermentado. Ih, meu Deus, gente. Mas isso tudo é pra derrotar o Ordem, né? Eu acho que hoje a gente vai... Não, amor, a gente pode... Acho que vale. Bora, vambora. Tá bom, tá bom. Tá bom, calma. Vambora. Tem olho de aranha aqui. Só tem 4. Só tem 4? Talvez lá na outra vila tenha mais. Cadê a cenoura? Cadê, ó? Cenoura. Cenoura, você quer cenoura? Toma ali cenoura, toma ali cenoura. Tem um pack 5 aí. Você não vai plantar aqui não? Pra... Você colheu. Calma, pô, calma, tem calma. Que dar uma plantada ali, pô. 3 cenoura de ouro. 5 cenoura de ouro. Não sei se precisa de tudo não. É... Poção maligna. Olho de aranha fermentado. E... Tá, um olho de aranha fermentado na... É com açúcar. Com açúcar a gente tem aqui. Tá, eu vou deixar passar a noite aqui pra ver se eu pego umas aranhas aqui no bagulho aqui do lado de fora, hein? Olho de aranha fermentado. Ah, preciso de um cogumelo marrom. Ixi! Lá no Nether, né? É, que aqui acho que não vai ter, não. Tá, é lixinho. É, aqui eu não vou ter, não. Gente, olha a música tocando. No chat do Kleber vocês rebolam, no meu fica todo mundo quieto. Vambora rebolar? E qual é? Deixa o pessoal, pô. Ah, joga no lixo. Esse pode jogar no lixo. Pô, sério que tu vai ficar tratando eles assim mesmo? Pô, tudo na base do... Ah, não é pra passar a noite, né? Ou é? Cara, não é bom passar a noite. Eu tô querendo pegar aranhas. Assim? Manda minha cara! Só pra animar. Tá saindo pra eles? Vocês estão ouvindo os resgates, gente? Devem estar. Xexê, chegou chegando. Alguém resgata alguma coisa aí? Não,
Não, já resgataram e ouviram, sim. Estão ouvindo. Então tá tudo funcionando bonitinho. Então, mas a buzina, o dos beats, vocês ouviram, o Creeper. E agora a água que o Henrique resgatou, vocês estão ouvindo? Não, esse não ouviu não. Ué. É, de pontos, então não tá resgatando. Não tá. Tá, eu tô tentando cogumelo aqui, mano. Deixa eu ver aqui o que Tá, eu mas depois eu faço. vejo aqui. Pô, pior... Pô, achei outro cogumelo. É, então depois a gente vê o que. Por quê? O dos bits pelo menos tá funcionando. Eu quero pegar. Teu pictóriozinho tá ruim, pô. Esqueceu? Eu vou fazer uma shulker verde com essas coisas aqui que a gente vai levar. Tá. Pô, sacanagem, não sei onde que tem o cogumelo. Eu vou te ajudar. Mas aí Eu podia deixa eu caçar ver. aranha também, né? O cogumelo, ele fica normalmente na nesse basalto aí, não é não? Mate, eu não vou nem ler alto aqui o que você escreveu, porque a TT tá do meu lado. Mas, menina, toda vez que você aparece aqui, você tá fazendo isso, hein? Mais 80 e vamos alegar kkk. Ô, porra! Que foi, amor? Não, saiu aqui. Eu tô escutando a live. Eu tô escutando a Porra, eu live, dei. achei que era aqui comigo. É, eu vou procurar o cogumelo. Eu vou botar a live porque eu tomei susto real. Sério. Não, eu tava entrando no Nether, achei que ia quebrar o portal. Na Vila Antiga, bem lembrada, hein? O que que tem na Vila Antiga? O cogumelo marrom. Ah, ele tem lá na Vila Antiga. O cogumelo marrom não é no Nether, eu acho. Ele não Ah. é perto daquela floresta de cogumelinho? Tá, então bora lá. Que lá atrás da humilde tem. Tá. Assusta um. É, paga pra assustar um, assusta dois. É isso aí. No Nether também tem? É, mas eu acho que indo lá é mais rápido. Deve ter em algum baú e se não É, tiver. eu tô com 16 de. Eu tô com 10, dá pra ir e voltar. Depois eu pego mais um pouquinho de XP. Stronghold. Encantadia. E aí, Kel, tudo bem, Daphne? Grande Daphne, grande Kel. Tudo bem. Tá, então eu vou ficar no afinco de pegar aranhas. Tá, achei mais dois oinhos aqui de aranha. Deixa eu ver ali dentro. Sabe onde deve ter? Deixa eu pegar aqui. Eu acho que tem na loja da Havan. Ah, verdade. Aqui, ó, tem sete cogumelo marrom aqui, hein? Show. Citizen deu presente, instrução de presente pra Gi. Caraca, não tem. Não tem o quê? Não tem aqui na loja da Havan. Deixa eu ver em outro lugar aqui. Ah, porque a gente quase não tá aqui, né? Não, mas olho de aranha deve ter na outra farm de mob ali. Ó, poção com nenhum efeito. Eu não sei como faz isso, mas eu não lembro mais como faz essas poções aí. Vamos lá.
Cadê? Deixa eu tentar resgatar aqui o que a Gelen. Ih, eu não vou achar mais. Nove. Nove. Nove olhos de aranha. Olho de aranha, um cogumelo e açúcar. Açúcar tem aqui. Tem um açúcar. Ou só tem um açúcar? Não, tem muito açúcar aqui. Dá pra ter uma diabetes. Ih, ó, mas tô com 11 olhinhos de aranha já, amor. Com 9 aqui. Então acho que já dá, hein? 9. Aí eu tô com um pack de cenoura. A gente precisa da. Aqui tem, né, o negócio pra fazer a poção. Toma. Sim. Olho. Ok, a gente precisa de vidro, né? É, tem um frasquinho aqui já comigo. Um? Mas tinha Pô, aqui. vão ter uns quatro pra cada um. Tem uns Aqui, quatro ó. pelo menos, Tem não? 29 vazios aqui, tá bom? Pra você. Ah, maneiro, tá bom. Mas aí pega, pô. A gente já vai fazer nele. Olha os negócios de. De. Do mar lá, do templo oceânico. Tem uma esponja, hein? Pô, aqui, amor. Bota aqui, ó. Que tem itens marinhos aqui, ó. Passa pra cá. Mais arrumadinho. Pronto. É porque eu procurei no outro dia lá na. Ah, não cabe, né, amor? Ah, Nos itens tá. Ah, marinhos? eu não vi que tinha um maior em cima. Pô. Ó, a Adriana falou. Pô, tem slime pra cacete aqui, velho. A Daphne tá perguntando se ainda estão cantando. Não sei, porque eu tô com fone e música. Cara, mas é capaz, hein? Porque o povo tem disposição Ó, para cantar da a bala. Adriana falou: planta o cogumelo marrom em um lugar de sombra, põe farinha de ossos para ele crescer. Quebra ele com machado de Farinha de ouro. fortuna para gerar mais cogumelo e você ter bastante para guardar. Faz sentido, hein? Cadê a farinha de ossos aqui? Aonde mesmo? Pô, farinha de ossos tem lá, Aqui, amor. aqui, tem aqui. Farinha de ossos tem a balde lá também. E eu posso pegar osso pra caramba aqui. Pera aí, deixa eu pegar osso a balde aqui. Cadê o cogumelo? Eu usei tudo? Ah, mentira, que eu usei. Tá, deve ter em algum lugar. Eu usei tudo mesmo? Ou eu deixei lá na. Oh, meu Deus. Eu acho que eu usei. Ai, meu Deus do céu. Gente, assim. Tá, vamos Ninguém lá. viu que eu fiz É um isso. lugar de sombra. Achei mais seis. Tá bom, então vamos plantar esse aí. Isso aí vai virar nosso. Caraca, maluco, é muito errado falar isso. Deixa pra lá, Ah, deixa aqui pra lá. dentro, vou plantar aqui no. Aqui dá para plantar? Daqui a pouco bate a PF aqui em casa. Aonde? Como é que planta isso? Cadê a enxada? Dá para plantar assim? Não, não dá. Recebemos uma denúncia de que vocês estão plantando as coisinhas aí. Pô, mas aqui não é Até a gente sombra? ficar aqui no Minecraft. Mas ali não é sombra? Tô embaixo da casinha ali? Ah, tem que ser no breu total. Então, o que que a gente vai fazer? Breu Eu vou total. plantar dentro da casa do lesão. A gente apaga as luzes. Vai. Putz, vai brotar bicho aqui dentro, hein? Que você acha de plantar aqui? Esse é o jeito, né? Tem que botar terra aqui.
mais olho de aranha aqui. Embaixo de árvore, embaixo de árvore. Vamos ali atrás então, amor, vem cá. Pô, aqui, ó. Lugar mais embreuzado que esse aqui. Aqui, ó. Aqui, assim? Deve rolar, pô. Rapaz, aqui tem um espinheirão veiudo, hein? É, sai tacando. Mas aí você já tem o machado com fortuna? Não, é. Deixa eu ver se eu arrumo fortuna aqui. É, o meu não tem. Serve com picareta? Não, vai direito. Não. Não tem espaço pra crescer aqui? Pular nisso, sapatão tudo bem. E aí, Mariana Nananá? Mariana Nananá. Ai, tá bom. Vamos lá atrás. Peraí, deu uma coceira no nariz. Quem tá me seguindo? Sá! Ah, isso vira uma... Gente, eu acho que eu nunca plantei isso. Sou nova no Mine, né? Eu acho que realmente a gente nunca plantou. Não, isso aqui esse não, negócio nunca não. Li... Uma ovelha verde passeando. Ó, aqui atrás é o lugar perfeito. Aqui é o lugar da treta, do caos. Porra, aqui é ótimo para aparecer um creeper e eu infartar. My heart is in Havana. Havana, unana. Não, tem que ser no... Naquele podzol. Droga, não tenho. Tem podzol? Podzol aí? O pó de zol? De lua. Damian, boa noite. Olá, Damian, tudo bem com você? O pó de Zol. Ali tem umas coisas esquisitas. O que é aquilo lá atrás? Tem uma ovelha azul ali atrás. Caraca, que coceira no nariz que me deu agora. Tá, qualquer lugar que não tenha teto. Caraca, mas é muito exigente, é, né? É, não, eu só queria ir no ordem. Não pode, não pode, não pode ter isso, não pode ter aquilo, não pode ter aquilo outro, não pode ter... Pô, ué. Querida, tu é verde, igual um creeper. Plantar aqui? Pô, gente, vocês falaram que tinha que ser na sombra. Ah! Vocês estão me dando nervoso, hein? Pronto. Andressa Kowalski está falando que tem uma ovelha verde. Tá, e aí? Tá, mas não tinha que ser com machado com fortuna? Caraca, ovelha, sai de mim. No fim, não precisa de sombra. É, o povo aqui me deixa tontinha, desorientada. Agora eu quero fazer o seguinte, como é que eu vou pegar mais? Como é que brota isso? Ó, quebrei com coisa normal, não dá.
Não tinha que ser um machado, mano. Tá com a picareta, cara. Fortuna vai render mais. Então, mas eu tenho um machado. Machado não. Olha ele lá atrás. Para, ovelha! Sai de perto de mim. Mas como é que eu pego... o cogumelo? Eu tô, peguei bloco, ó. É isso aqui? É isso aqui? É. É isso aqui? Só que aí... Não pega... Ele não vira cogumelinho. Ué. Entendeu? Caiu a cama, ó. Ah, entendi, amor. É tipo a maçã aqui, ó. Ah, tá. Eventualmente vai caindo. Aí com fortuna... aumenta a chance, entendeu? Só que eu tô sem fortuna. Então, peraí. Mas esse não é cogumelo cinza. Eu vou bater no chat. Cadê o cogumelo cinza? Aí, vou pro Nether procurar de novo. Pois é, gente, porque não dá o cinza. Ele dá o cogumelinho colorido. Vou socar vocês, hein? Aí eu tô com todos os ingredientes aqui pra entrar no Nether e aí morro. Sério, sério, vocês, sério. Ué, por que que deu o cogumelo vermelho? Beijo, Mariana. Mas o... Qual? Não tem que ser com o... Tá, calma. Teu machado tem toque suave, amor? Não, posso arrumar. Então é isso. O machado tem que ter toque suave e fortuna. Tá. Então vou providenciar isso agora. Tá, onde é que tem livro agora? De livro. Agora a gente vai fazer livro. Mas... Ai, senhor, eu só queria ir lá no... Pô, é um processo. É sem toque suave? Pô, agora estão brigando aqui. É sem toque suave! Então é só fortuna. E no final podia quebrar com os dentes. Vai ser igual jogando Hogwarts. Bate a cabeça no teclado e vai funcionar. Só fortuna, amor. Só fortuna. Tá. Celovatos falou que não dá pra botar toque suave e fortuna na mesma ferramenta. A minha picareta tem. Mas uma tem, a outra não tem. A outra só tem fortuna. E eu quebrei com ela e veio o bloco do mesmo jeito. Quer dizer, quando eu quebrei com essa... Ah, é. Quando, é se vier... Se realmente for com toque suave, não pode ter fortuna. Quer dizer, não pode ser com toque suave, porque vai vir o bloco. É... A poção... Aqui não tem. Aqui não tem. Poção de invisibilidade. Já... Invisible Nelson. Deu cogumelo vermelho porque quebraram o cogumelo vermelho. Tem que quebrar o cogumelo marrom. Tá, mas você não tava plantando cogumelo marrom? Vem aqui, marrom? Amor. Vem aqui, então. Pô, não, mas peraí. Eu preciso da fortuna. Amor, eu preciso da fortuna, amor. Tá bom. Estou... Deixa eu arrumar a fortuna primeiro. Isso, amor. Vai lá. Arruma a fortuna. Pô, capo fortunado, ó. Eu tô ficando estressada. Eu tô igual a patriota de verde e amarelo, né? Por que que você tá ficando estressada? Tem motivo pra isso.
Vamos lá, ritmo de carnaval. É ritmo. É ritmo de festa. Todo mundo pulando, Ritmo vai. do. O cogumelo marrom pode ser plantado na terra se estiver na sombra. Plantar em pó de sol pode ser em qualquer lugar. Cogumelo marrom gera cogumelo marrom, vermelho gera vermelho. Então, eu botei o marrom aqui. Eu plantei um marrom aqui. Foi aqui? Fazendo todo um processo. Não, Peraí, não que eu foi tô aqui, fazendo foi lá atrás. processo. Que isso, meu amor? É uma caixa? Cheia de brinquedos da Barbie, cheia de roupinha de Barbie, sapatinhos. Ó, ah, tá. Esse aqui é que você tem que quebrar. Pô, você plantou ele num outro lugar. Ele Pensei que aquele era o que você tinha plantado. não. Vou plantar Ah. outro aqui. Peraí, Maitê. Peraí, Maitê. Não, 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 não. Eistuan, que isso? Mandou pipoca. Pô, manda a pipoca pra lá mesmo. É, eu quebrei errado. Aqui era pra pegar com esse. Com essa? Não, com essa aqui. Maitê, Maitê, não mexe. TT, vai derrubar, TT. Para, meu amorzinho. Tô arrumando a fortuna, hein? Arruma a fortuna. Ai, cara, eu não quebrei com a picareta certa? Não. Merlin, Merlin! Maitê. Agora é. Cara, eu odeio esse canto aqui atrás, porque sempre vem creeper. Vou plantar alguns aqui para você, hein? Depois. É. Fortuna no máximo é 3, né? Acho que sim. Todo mundo vendo a TT fazendo droga ali atrás. Pega água pra mamãe. Ela não Por sabe, favor. mamãe. Pronto. Não briga comigo. Vocês acham que é fácil? Tá, vamos dormir? Ó, é esse aqui, ó. Daphne! Inia! Ah, agora caiu aqui, ó. A Maitê foi pegar água pra mim. Assim eu espero. Tá vindo com a água. Ó, toma. Ah, tem um aqui Cadê? atrás, ó. Aqui, ó, cogumelo marrom. Foi. Vários cogumelo marrom, vai. Planta aí. Pronto. Planta aí de novo. Mete pau nele. Tá, aqui pra mamãe, por favor. Eu, pra vocês não tá saindo. A gente vai ter que resolver isso. Mas eu tô ouvindo tudo e vou beber. Qual que não tá saindo? O de Eu preciso que pontos. você identifique. Então, preciso que você identifique qual que é os pontos que não tá saindo. Que eu não tô pegando? Tá pegando isso aqui. Ah, pegou agora. Caraca. Que houve? Ô, caraca! Travou, né? Tava travado. Maluco. Cara, não. Sai de perto de mim, amor. Cadê minha Caraca, agora tem espada, dois. gente? Mínima ideia. Pronto, vocês queriam cogumelo marrom,
Temos. Agora tem. Olha o que eu tô falando, a PF vai bater aqui daqui a pouco, hein? Peraí, tá meu um amor, obrigada. Não tá pegando de novo. Cara, a TT tá brotando do jeito que ela tá sem. Vai botar um vestido, Maitê, por favor. Ela tá aqui toda à vontade aparecendo na live, eu não tinha visto. Não, esse não. Esse não. Maitê, o que tá ali na cadeira, Maitê. Não, cara, sério. Eu não aguento mais ela pegando roupa diferente. Roupa da corda. Pô, eu acabo de pendurar a roupa quando eu vejo ela tá com a roupa. Maneiro, hein? Ó, aquele ali pode quebrar também, ó. Que foi? Não, já tá cheio. Já estamos cheio. Já tá bom, né? Cadê? Qual que é pra quebrar? Ó, tem um ali que eu comecei a quebrar, ó. Falta acabar. Tá. Hoje o povo tá bom, né? Não mandou creeper até agora. É, dá bem. Ó, tem mais um aqui, pronto. E chega. Tô indo lá para as poções. Tá. Cara, se a gente precisava de cogumelo marrom, agora a gente tem cogumelo até o negócio fazer bico. Tô com 45 cogumelos aqui. Tá, isso tudo era pra fazer o olho de aranha fermentado. Certo. Tô deixando plantado aqui de novo. Eu vou até deixar um pouco aqui. Só pra... pra gente ter. Tá, e agora? Como é que faz? Eu não sei. Peraí. Eu não sei fazer. Deixa eu. Vou no Google. Se funcionar aqui, né? Bora lá. Tem que fazer. Cadê? Invisibilidade, visibilidade, cadê? Invisibilidade. Boa noite, Carol. Peraí. Caroline. Caroline Farias. Boa noite. Dona Caroline Farias. Coroline Farias. Como fazer? Olha, eu acho. Olha, tem que tirar esse spot blaze daqui. Use o frasco de poção para coletar água. Aí coloca o frasco de água no suporte de poção. Aí bota o pó de blaze para ser combustível. Aí fungo do Nether. Bonitão, né? Ih, acho que eu não. Oi. Fungo do Nether? Vou ter que pegar daqui. Ih, você tá linda de princesa. Agora aparece aqui no chat para eles te verem. Você é o quê? Uma rainha. Tira tudo e planta pra poder. Isso, pô. Tava com o inventário cheio, tava resolvendo este BO. Tava com uma flor, né? Uma flor. Pô, pior que eu acho que eu deixei tudo lá na outra vila. Tudo o quê?
Botar crybabies pra você, peraí. Lúcifer, boa noite de Portugal e beijinhos pra TT, sempre agitada e fofa como a Sininho. É, É. tá pra lá e pra cá aqui. É, eu vou ter que voltar pra lá, amor, porque as coisas estão lá agora. O que que você deixou lá? Porque a gente vai ter que fazer uma parada de poção, né? Eu acho que tem lá no. Tem. Então, beleza. Tô botando crybabies. Tem lá no. Um dos carinhas lá, já, dos villagers, ele tá com suporte. Primeiro você faz o fungo. A Jelinfé tá mandando aqui. Lúcifer Marimar, tudo bem? Então, primeiro com o fungo, ó. Vamos lá. Gente, vocês já viram Crybabies? É muito ruim, Crybabies. Isso? Não. Peraí. Tem que botar três. Assim? Não. Peraí, calma. Deixa eu ver aqui. Qual é? Poção de visibilidade. Primeiro você faz com fungo, depois a cenoura dourada e depois o último olho fermentado. O que que você está tentando fazer agora? Eu acho que eu tô com uma poção sem efeito. Tinha que ser só o frasco de água. Tá, então vamos Cadê procurar. aqui Deixa eu o fazer. Deixa frasco de água aqui? eu fazer. E deixa eu pegar a água lá. Vou pegar a água lá, tá? É isso, E ó. logo três. Tô pegando a água, hein? Também. Tem aqui, amor, bem pertinho. Pronto. Pos Três frascos com água. O primeiro passo é criar a poção maligna. Conseguiu? Bota aí os frascos. Frasco com água, frasco com água. Pronto. Três frascos com água. Aí eu tô com três de poção estranha aqui. Tá, mas ali é o pó de blaze mesmo? É o combustível. Tá bom. É poção de invisibilidade. Fala, Glazian. Fez um glu-glu-glu-glu-glu. Beleza, agora você tem. Tá, e agora eu tenho a poção estranha. E é com a poção estranha eu vou botar a. Ih, não, aí eu vou ter que ir pra lá, porque é com a cenoura que eu não tô aqui. Bora pra lá, vamos. Tá, mas aqui não tem cenoura em lugar nenhum. A dourada, amor, já tá pronta lá. Eu sei, mas aí de repente a gente vai pega. Não tem ouro aí. Tem cenoura aqui. Cara, meu inventário já não tá cabendo nada, peraí. Tem alguns baús aí que você pode resolver isso. Cenoura dourada. Hoje estou cuidando da minha mãe. Que tá dodói. Saúde pra tua mamãe. Muita, muita, muita saúde pra Amor, quase não tem ouro. visão Quase não tem o quê? noturna, vida instantânea, cheio de frasco aqui, ó. Tem maçã dourada, cheio de frasco de água aqui. Oi, tem arremessível de visão noturna. É, magia e invisibilidade. A cenoura adorada. Invisibilidade, não é visão noturna? Não, é invisibilidade. Eu não, sinceramente, eu não sei se isso vai funcionar. Eu não pesquisei. Gente, é invisibilidade ou é visão noturna? Fala, Xexê.
Tudo bem, gente? Eu voto ir direto para lá pro. Maitê, desce daí. É visão noturna? É visão noturna. De onde você tirou aquela invisibilidade? Boa noite, Experica Xperica. QX mandou 100 bits. Experica. Boa noite, Kleber e NY, coração vermelho, como Ah, estão? Laí! Boa noite, estou bem. E você, como é que tá? Como é que tá a vida aí? Diretamente de Nova York, ela Era. que essa noite vai comer pizza, hein? Hoje você vai comer pizza. Porra, esse tempo todo não era de invisibilidade. Era noturna, visão Eu noturna. queria entender da onde você tirou aquela invisibilidade. Caraca, a gente deu uma volta ao mundo. Visão Tá, aqui noturna. tem duas de visão noturna, que é remessível. Já peguei. Vamos embora. Tá, e a divisão noturna, como é que é? Eu fico caindo na. Ó, É. Espérica falou que ok, vai ser pizza. Cara, Xperica, peraí. Xperica, sério. Agora eu lembrei de uma parada aqui. Não, não Eu perde, não acabei perde. achando. Experica O QX, quê? quer Quer você perguntar o esperta? quê? Você vai perguntar. Ele é cego. Perguntar o quê? Perguntar o quê, amor? O que que você vai falar? Peraí, eu tô tontinha, porque cada um tá falando um negócio no chat. Gente, para! Parou! Não vou fazer poção, não. Vambora, amor. Não quero mais poção Ah, nenhuma. meu Deus do Eu quero ir pra céu. casa. Me dá os negócios aqui que eu faço, pelo menos. Não, é porque não é. Ó, toma. Não, eu tô. Caraca, eu joguei lá fora. Não tô te entendendo, amor. Travou! Eu, pra mim, eu tava virada pra você. Tá bom, você quer ir na cara na coragem? Vamos na cara na coragem. Tá travando realmente. Tá travando. Não, sabe por quê? Olha só. Invisibilidade. A visão noturna é pra gente não ter que acender tocha, não ficar botando tocha lá. A ideia era essa. Porque ele fareja, gente. Ele é cego, mas ele sente o cheiro. Então eu tenho que botar um Mas ele desodorante. É uma poção de desodorante que eu tenho que usar. não, amor, você tem que botar, tem que enxergar no escuro. É, e na hora que você coloca a tocha, faz barulho e emite o negócio Sim, para ele sair. mas não justifica a invisibilidade. É divisão noturna. Da onde você tirou de Cara, não sei, não. Eu tô invisibilidade? aqui fazendo a de Meu invisibilidade. Deus, eu não tô entendendo. Vambora. É o chat que me deixa doida. A culpa é deles. É sempre deles. Tô indo pra Duloc. Passa limão. Não, Xperi, que o que eu quero falar contigo é o seguinte. Eu achei, não sei por quê, brotou pra mim. Eu tava vendo, na verdade, eu e a gente tava vendo as lives só na conversa. Do nada brotou uma pizzaria em Nova York fazendo live. Que eu fiquei, ué, como assim? Simplesmente é a pessoa fazendo pizza o tempo todo. Eu não sei nem se está online agora. Se está transmitindo Ah, ela agora. conhece, ó. Vê se. Ah, peraí. Deixa eu ver se eu lembro aqui. Enquanto isso, eu vou guardar os negócios aqui. Pizza Princess G. Pizza Princess G. Aí eu falei, caraca, maluco. Oi, Maitê. Peraí. A Xixi tá falando que a vizinha faz live 24 horas mostrando os salgados na prateleira. Como assim? 24 horas?
Isso é muito bom, cara. Hã? Não, pipoca não vem. Ó, Carol Rangel! Carol! Nota 10, Carol, menos 10. O karaokê aqui tá divertido, gente. E assim, o melhor é que não incomoda dentro de casa. A gente escuta lá longe, mas a gente vai ali fora, é muito bom. Tá muito bom. Maluco, na hora, ele dá umas desafinadas estratégicas aqui, eu acho que são cômicas. E a gente cai na gargalhada aqui. É muito maneiro. Quem tá me seguindo? Encontro de Sebes. Obrigada por me seguir, seja bem-vindo. Peraí, divulgando os salgados, acho que... Peraí. Vou lá fazer pipoca pra lá antes da gente ir, amor, peraí. Eu acho que... Gente, vou fazer pipoca, vou fazer lá e vou fazendo pipoca. Tá travando, né? Eu não tô conseguindo fazer nada. Ah, tá. Então... Eita, agora fez tudo aqui. Olha, eu vou deixar tudo isso aqui. Cara, eu botei o cogumelo ali e no final tudo que eu botei dentro não era o cogumelo. Tem uma outra pizzaria que faz live no Insta e é só briga. Aí ele vai querer ver isso. É, Andressa, foi exatamente... Não, mas é que já tem tempo que eu falei de pipoca. É que acho que ela viu o milho lá, sei lá. Crowhangel ou... ajudou com bips. Viu num ontem desenho. Fui no bloco Marcha Nerd. Encontrei a Vi e fui xingada por algumas pessoas PQ e estava de Carmen Sandiego, hahaha. Carol, a minha filha tava lá. A Milena tava lá nesse bloco. Lá na Tijuca, né? Milena foi também. Você tava de Carmen Sandiego, nossa. Ela não foi fantasiada, a Milena foi só curtir mesmo. Faz live reagindo à live dessas pessoas. É uma ideia. Deixa eu colocar essas coisas aqui, ó. Tá, então precisa do fungo. Eu já esqueci que a... Ah, difícil achar, né? Difícil achar alguém num bloco. Ela nunca nem tinha ido a bloco assim. Aí ela veio perguntar, mãe, vou, não vou... Eu falei, olha, eu não iria, bloco, não gosto e tal, mas eu acho que todo mundo tem que ter a experiência. Eu acho que você vai e tira essa conclusão. Aí ela disse que gostou e tudo, mas acho que só foi ontem também. Não ficou com ânimo de voltar, mas não. Eu tô pesquisando aqui a poção de novo. Visão noturna. Tá, só a cenoura agora que eu preciso. Onde eu botei a cenoura? Então aqui comigo. Vamos lá. Nossa, o servidor tá travando muito. Não vai dar certo isso hoje. É, eu também não entendi por que você tava sendo xingada. Essa parte eu também não entendi, Carol. Ai, não tenho pó de blaze. Ah! A vara de blaze, pó de blaze, sei lá. É onde? Aqui que tem. Deixa só umzinho. Que não tem poção e nada. Suporte. Poção não tem.
A vara do Blaze. Mas não é vara, é vara ou é. É isso aqui. Vamos lá, vamos ver. Tá indo? Visão noturna, 3 minutos. Pô, dava pra ter feito mais, hein? Acho que eu vou fazer mais. Essa aqui dura mais do que a outra. 8 minutos. Ah, não. Aí tem que para aumentar o tempo. Para aumentar o tempo dela. O bot faz o quê, gente? Redstone? Lá no suporte de poção mesmo? Tá. Ah, deixa eu ver se tem frasco aqui. Pô, pior que tinha um monte. Eu trouxe os frascos. Trouxe, né? Eu botei aqui, ó. Abre barril. Esse castelo ainda não tá prático, né? Tá uma coisa em cada lugar. Eu preciso ajeitar isso. Ele fez pipoca. Tô sentindo o cheiro. Mas hoje eu tô com dor de garganta. Não vou comer pipoca, não. Toda vez que eu como, fica um maldito de um milho na minha garganta. Aí eu tenho que pegar água. Oh, Deus. Oh, vida. Oh, azar. Pronto. Quase fiz caquinha no chat. Como assim? Não, aqui, bota pó de redstone aqui em cima. Vamos ver se vai. Eita! Oito minutos. Dá para fazer mais? Não, né? Aí eu tô querendo demais, né? Tá. Aí agora, deixa eu ver se eu lembro. Aqui. Tem que botar mais pó. Ai, por que que eu não trouxe, né? Aqui. O que eu vou jantar hoje? Boa pergunta, Espérica. Entra no grupo aí, entra no grupo. Peraí. Kleber vai te responder.
Voltei. Ah, não, não era de água, é a poção estranha. Meu Deus do céu, que eu tô muito enrolada, sério. É o fungo. Voltou. Salada de Tô feijão aqui. fradinho. Pô, faz tempo que eu não como feijão fradinho, hein? Andressa Oi. jantou um Subway. Boa pedida também. Ó, espere que eu falou que você só falou pizza, mas ela quer saber pizza de quê? Aí vai do seu Pizza gosto, de né? quê? Aí eu vou quebrar ela agora. Vou quebrar ela. Vou pedir uma pizza do chefe da pizzaria Colonial. Não, tô brincando. Eu não sei quais são as opções aí disponíveis, né? Que, pô, será que rola uma. Pô, eu vou facilitar a vida dela com quatro queijos. Ela vai gostar, claro, de quatro queijos. Pizza de escarola. Nossa, coisa horrorosa. Pô, era bom demais. Esfirra de escarola. Quem é de São Paulo aí gosta? Bolo baeta. O que é bolo baeta? Não sei. Cara, eu gosto muito. A Larissa Patão é de São Paulo e ela mandou assim: escarola? Tô fora. Ela não Viu? sabe viver, não sabe o que é bom. Não, pô, na moral, quando você me mete escarola, eu penso logo em coisas que vêm do pulmão, sei lá, Catarro. coisas desse nível. É. Porra, amor. Eu não ia falar catarro, não, que tem gente comendo, mas já que você Ai, falou. desculpa, gente. Desculpa aí. Tipo bolo de leite feito com leite condensado. Fica tipo um pudim. Gabriela, tá te chamando. A música tá muito alta, você aumentou a música? Não, não, deve ser aonde ela tá. Não é daqui. Peraí. Ela vai fazer a pizza? Aí é pesado. Não sabe o Aí é que é muito pesado também. escarola? É, aqui no Rio eles chamam de chicória. É como se fosse Um negócio para você morrer depois. parece uma alface, Vontade de morrer só depois. que ela é mais amarga. É um verdinho mais escuro e mais amarguinho, assim. Caraca, ela vai fazer a pizza. Então mete um. Caraca, Ela mano. sabe cozinhar. Lombo canadense, Não, não é pô, seria. rúcula. Rúcula é outra coisa. Rúcula é Não, outra rúcula é outra coisa ruim, é que eu diferente. adoro. Espere que a Evelyn fala pro Kleber que hoje eu vou cozinhar a pizza, então pode ser qualquer coisa. Ah, você... chicória na pizza. O lugar para enfiar isso, gente. Não, mas olha só, a chicória aqui no Rio a gente come chicória na saladinha verde, assim, igual o alface e tal. Eu não sei dizer se é a mesma coisa. Eu sei que em São Paulo é uma parada que se come refogada. Imagina como você faz a couve mineira Aí, refogadinha. uma vez eu tava em São Paulo lá de boa, né? Aí meu chefe resolveu naquela semana virar uma pessoa saudável. Não sei por quê. Simplesmente ele, pô, agora eu vou comer umas paradas mais saudáveis, coisa e tal, vamos comer uma pizza, porra, meu. Não quer parada saudável? Por que que você vai pedir pizza? Não, porque você vai ver a pizza que eu vou pedir. Isso é maravilhosa. Vamos lá, que eu vou comer uma pizza de rúcula. O desgraçado não. Ele pediu uma pizza grande. O desgraçado provou e não gostou. Eu falei: não vou jogar dinheiro fora, irmão. Não vou jogar dinheiro fora. Não vou jogar papo de, sei lá, R$ 60 de pizza fora. Não vou, não vou. Eu comi a pizza toda com lágrima nos olhos. Eu nunca comi chicória refogada. Quer dizer, é porque deve ser a Pô, mesma tu acabou coisa. de meter uma chicória refogada e falou que agora não tem mais chicória. Eu não te entendo, cara. Ai, gente, ó. Olha só, a visão noturna. Ah, tá, peraí. 3 minutos. Por que que essa aqui tá diferente? Por que que essa tá.
Visão noturna. Por que que essa aqui tá arremessável? É porque ela é arremessável, não é de É, então, mas tomar. então não foi a que eu fiz. Olha, já fiz praticamente. Tá, o que que você tá fazendo aqui? Me dá um material aqui para fazer uma Não, para mim. já acabei, olha só. Ou me dá um material para fazer uma para mim. Ó. Uma? Só te pedir isso. Vem aqui que você. Tem negócio cheio aqui. Uma chuca cheia aqui. Aí eu tô com quatro. Tem que. Tem mais quatro frascos vazios aqui. Se você quiser botar água e fazer o restinho. Então, eu tava te pedindo material justamente pra fazer isso. Eu falei, me dá um material pra fazer isso, você não vem aqui! Mas é que só, Com essa falta voz de isso. fumante aí que você tem. Ó, a Val falou, é assim, arremessável, ambos pegam efeito. Só que assim, não fui eu que fiz. O que eu fiquei na dúvida era isso. Não foi, essa não foi eu que fiz. Acho que já estava pronta lá na outra vila. Cadê? Você vai encher ou não vai? Vamos dormir, né? Eu não posso comer quatro sem julgamentos. Então, ela Ué. perguntou o que que a gente ia jantar hoje. O que que a gente vai jantar hoje, amor? A gente vai comer aquele negócio daquele macarrão com molho pesto. Só que é um negócio de 3 minutos, tá ligado? Lembra, Eu tô com Xperica, que a sem julgamento. gente foi fazer compras e ele comprou 15, não, 18 pacotes de miojo? Então, um dos miojos é com molho pesto. Agora, é miojo ou miojos? Miojos ou miojos? Miojos. Miojos. Não sei. Miojos parece um negócio de laboratório de médico, né? Você encheu com água, não? Já tá aqui com água. Ah, aí ó, bota um fungo do Nether. Ah, Aí ele fungo vai do Nether. virar a poção. É, ali já é poção estranha. Estranha. Não, ele vai virar poção estranha. Tá. Ué. Mas ele já tá a poção estranha, não é? Miojos. Então é miojos. Então tá. Nissins. Ah, boa. O plural de miojo. Nissins. Boa. Curti. Achei conceito. É noodles. Noodles. É Caraca. miojos, que a Ni falou. Miojos. Então é miojos em São Paulo, é noodles em Nova York. Deixa eu ver mais quem É que eu sei que da onde é aqui. nojos. É que nojo. Que nojos. Quem falou isso? Você, né? Eu. Você meteu essa, né? Tá. Ah, viu? É coisa de mãe, né? Isso é coisa de mãe. Mãe chama de quinojo. Gente, olha só. Eu já ouvi muita coisa sobre esse negócio. Então eu tenho. Bota. Ah, não, pior que vou fazer uma sacanagem, né? Ah, eu botei mais uma. Eu botei mais uma. Vamos fazer duas, vai. Peraí, que eu tenho frasco aqui, então vou pegar a água ali rapidinho. Peraí. E aí, acabou. Acabou-se tudo. Porra, peraí, não. Peraí. Tamian mandou aqui, combinação de miojo perfeita para vocês. Eu gosto com farofa. Porra, Mas eu vou te explanar. O Kleber come com ovo frito. Ele. eu tô comendo errado? Porra! Ela também não tá comendo errado comer com farofa. Deixa a Porra, pessoa. não, peraí, com farofa? Miojo, Comer com ó. ovinho? Miojo e feijão. Peraí. Não, porra, gente, não, pelo amor de Deus. Já comi, Gente, já pelo amor comi. de Deus. Não, não. Já comi. Miojo com feijão, já comi. Não julgo. Não como mais, mas já comi. Pagou 200 dólares em apenas 16 sushi. Que isso, mano? Tá o quê? Em Paris agora, você? Amém? Que Paris é que o povo paga 8 mil na parada lá. Deixa pra lá. Não tem detalhe, não.
Ó, eu vou guardar essas coisas aqui Ó, porque eu tô com eu como preguiça. arroz, feijão, macarrão, frango, batata quando eu vou pro estágio de parto. Pera aí, pô. Você vai fazer parto ou virar laje, pô? Cadê os fungos, amor? Cara, eu tô fazendo isso certo? Visão noturna, visão noturna, visão noturna. Pô, é Tá. o fungo primeiro. Fungo primeiro. Depois aí você vai botar a cenoura. Não bota cenoura, não. Eu não tenho cenoura. Peraí, deixa eu ver se tem ali fora. Tá bom. Eu tenho cenoura. É, Eu tenho porque não tem cenoura. mais aqui. Eu tenho cenoura. Eu almoço 15 horas quando tô de plantão. Tá corrido. Então, a única refeição do dia, quase. Deve ser maneiro, né? Cuidar da saúde dos outros e ferrar a sua. É a única explicação que eu tenho. Não, eu boto pessoas no mundo, mas eu quase vou a óbito pra isso. Pô. Tio da Suquita está me seguindo. Muito bem-vindo, tio! Caraca, tio da Suquita, que maneiro! Faz tempo que eu não te Maneira. vejo, tio. Obrigada, Kleber, isso foi animador. Agora bota O pó de redstone, o peraí, é o pó de redstone. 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 Pronto. Deixa eu botar. E aí já podemos ir. Pô, mas aí, eu tô curiosa de comer o de molho pesto. Ai! Um miojo de molho pesto, cara. Um molho pesto, cara. Agora, explica uma coisa. É macarrão sólido que a gente bota na água e fica molinho. Ok. Mas um tem que ter os pesto. Entende? Então o pó vai virar o pesto? É estranho. Entendeu? Lá É só uma observação. tem uma ender chest lá, não tem? Acho que tem, não sei. Olha só, eu não vou levar minhas coisas chique para lá não. Vou deixar minhas coisas tudo. Vou levar picareta vagabunda, não vou levar minhas coisas cantada não, é muito O muito meu. microfone do Kleber tá cortando. Tamires Gonzalez Gaúcha, faz tempo que não apareço na sua live, mas estou aqui. Que bom que você voltou. Que ótimo. Isso é muito bom. O pó vira o pesto. É bom, já comi. Pô, aí, quer ver uma parada que eu fico bolado? Vou contar uma parada pra vocês que eu fico bolado. Bolado. Sopa de legumes. Comprado desses negócios aqui. Nossa, compre aqui a sua sopa de legumes. Aí você abre o saquinho, é só pó. Aí eles falam: coloca na água, fica misturando, coisa e tal. Do nada começa a brotar cenoura, batata. Com Poxa, não é de Deus, não, pedacinhos, mano. com pedacinhos. É pedacinho. O Carne. negócio é o pó. Do nada brota um Carne. pedacinho. De carne. Vou falar, mano, aí. Eu fico. Não, é magia? Não tem como, cara. Não tem como. Pedacinho. Pedacinho do negócio. Tu abre, tu investiga o negócio é pó. Hoje é dia de cantada, Oxa Espérica. E foi por você aí. Tá afim? É, se quiser mandar. Vou fazer tudo de pobrinho aqui, ó. Vou guardar minhas coisas. Onde eu vou guardar minhas coisas? Gente, me lembra que eu vou guardar minhas coisas aqui, ó. Ah, vou botar aqui. Cabe? Cabe. Vou deixar minhas ferramentas aqui, minhas coisas chique. Tem que levar falar é Vou tá lâmpada. cortando o teu microfone, real. Boa. Oi, agora sim. Oi. Melhor. Vou lá e vou ler a primeira aqui da Spérica, hein? Tá, eu vou reiniciar o programa. Deve estar É. dando merda.
Porque tá ruim, tá ruim. Vou guardar tudo aqui. Preciso pegar comida. O que eu sinto por você só pode ser motorista, porque passageiro não é. Ele não tá. Ele tá sem o microfone. Peraí. Parece que ela tá bem chapada nessa música. Não tô ouvindo. Que eu vim pegar? Frango. Frango. Eu vim pegar frango. Carne ou frango? Vou deixar um pouco lá no baú lá de cima. Não é pra cá. Ai, como tá lagado o negócio. É muito salgado esse trem, não indico. O quê? Não, amor, não tô vendo. Não. Não tô. Agora saiu. Fala. Não sa... Só. É. Alô? Ah, agora foi. O Porra, sopão. tem que gritar. Agora tá. Tá bom. Pô, sopa pra mim tem que ter pão. Alô? Eu só consigo tomar sopa comendo com torradinha ou pão. Alguém mais é assim? Porque tem. Só papão. Dá pra dormir? Vou te surpreender, vou dormir sem dar, hein? Tá bom. Engraçado, eu não gosto de feijão com macarrão, mas a sopa de feijão com macarrãozinho acho que passa. Não sei por quê. Olha aí, controverso. Não, Hipocrisia então. que chama. Vocês estão vendo isso, né? Bom. Bora? Putz, você tá com a tua picareta de toque suave? Ah, não. Peraí, tem que pegar então, porque isso eu vou ter que levar. Tá levando lã? CCO. Comi o canjica. Canjica doce, que você tá falando? Aquela branquinha? Porra, isso é muito bom, hein? É essa que você comeu? Pô, mas isso é muito bom. Porque tem a canjiquinha, que é a amarelinha de milho. Pô, canjica é bom. Aqui a gente só come lá para junho, julho. Verdade. Dá para pegar mais lã aqui, hein? Pelo tempo, já deve ter muita lã para pegar mais. É. Uma sopa chamada canjica, mas é doce. Porque é tipo uma sopa, mas é doce. Um leite condensado, leite de coco. Você pegou a lã, amor? Não. Por que você não me avisou, amor, que tu rapou? Aí, vou te bater, cara. Eu fui lá à toa. Já ia falar, não tá Tá funcionando a bom. minha farm. Vai ter com meu pipoca?
É? Sobrou pipoca? Traz lá pro papai. Curau, não lembro de ter comido, Ni. Era doce, então é, canjica. Ela é branquinha, mas bolinha de goma, assim, branquinha. Oi. Aonde que é o nome do negócio? Tô maluco. Bom. Purgatório. Peraí. O negócio se chama o purgatório. É. Eu só tô com 4 de XP. Se tiver errado, eu vou ficar por lá. Se tiver errado, ferrou. A gente vai ter que voltar, tá bom? Mas eu não tenho como voltar, porque eu não tenho XP. A gente vai ter que matar bicho. Vambora. Vai. Vai na frente, ué. Não, peraí que eu vou e volto. Eu tô com 6. Não precisa voltar. Quero... Só pedir se é. É. O purgatório. Vamos lá, hein. Aqui, ó. A tua... Tô pedindo aqui, ó. Bom. Pega aí um pack de lã pra você. Já tenho. Vou deixar a picareta aqui nesse... Vou deixar minha picareta de toque suave aqui, hein? Ó, aqui nesse cantinho pra gente poder quebrar as coisas e depois pra levar de volta. Beleza. Ferro também. Lá embaixo a gente não vai precisar de estoque suave, não, né? Acho que não. Tá. Não sei por que eu trouxe minhas flechas tudo. O que mais? Aí as poções. Vou pegar algumas. Correto. Leva mais lã. Onde você botou as lãs? Aqui. Ainda tem um pack aqui comigo. Ai, meu Deus. Nervosa. Nervosa, hein? Ó, eu nem vou... Eu só vi assim, ó. Isso é pro Kleber ler pra você. Aí eu parei. Então lê você. Meu Deus, onde é que tá isso, então? Tá. Achei. Eu sei que eu não sou herói da DC. Mas você com certeza é a Mulher Maravilha. Uau! Uau. Eita, mulher! Hoje tem. Oi! Deixa pra lá. É, emburacou? Ai, amor, tô nervosa. Ué, quem tô, não tá? Tô de escudo, biquíni e sapatinho. Chat, vocês estão nervosos? Vambora. Não, então, no, bola de neve, ovo, essas coisas a gente não trouxe não, gente. Não, deixa isso pra lá. Vai ser outra parada. Ah, marcou a cama? Peraí, eu não marquei. Põe uma música de tesão. Não, tensão. Que isso? Meu coração disparou, por que será? Se o teu disparou, imagina o meu. A gente tá... Aqui embaixo, é que tem muita gente nova aqui. Aqui embaixo, a gente deixou tudo preparado. É a cidade ancestral do Ordem. E a gente até hoje não invadiu. A gente só achou, fez aqui a escadaria. É, pra que as flechas? É só pra dar emoção. Eu tacar a flecha nele assim. Pronto, cheguei. Ai, Deus. Cheguei não, ainda falta. Bom, agora cheguei, agora não tem jeito. Cheguei. Agora cheguei. É, gente, cheguei agora... Cheguei real oficial, agora... Agora a cobra vai fumar. Então, pra Beleza. Quem nunca viu uma cidade ancestral... Aqui está. É isso aqui, ó. Ok, eu acho que... Deixa eu ver. Por onde foi que a gente desceu aquela vez? A gente desceu por aquele lado de lá. Mas eu acho que agora não tá legal da gente ir lá. Deixa eu Ué, ver. Não, não foi por aqui? Cara, não foi aqui, mas a gente pode fazer um caminho de...
Lã. Ai, Deus. Você acha de eu fazer uma escadinha de lã aqui? Legal, né? É a única coisa que eu tenho aqui também. Então vamos embora. Peraí. Vamos descer por aqui, ó. Peraí, peraí. Vai ser o jeito. Não peguei bloco, né? Eu vou pegar uns blocos aqui. Vou pegar uns blocos aqui, eu já desço. Tem que quebrar todos esses blocos aqui, ó, que chama o Warden. A gente tem que pegar esses baús, ver o que que tem. Anda agachado, faz ponte com lã. Tem sensores em lugares escondidos no alto, além de estruturas com redstone e água que fazem barulho. Dica da Adriana aí. Bom, quem morre primeiro? Não, você não abre enquete, porra. Pera aí. Vocês vão começar a fazer esse tipo de aposta mesmo aqui? Pra separar o casal? Vamos lá. Ai, que nervoso. Tô descendo. Cara, eu tô com música autona no ouvido, assim, tipo. Cagada total aqui o negócio, né? Gente, por favor, sem resgates agora. Cadê tu? Ah, você tá fazendo aí? É, Peraí que então, tem. A gente precisava deixar um baú aqui. Cadê? Com as poções, né? Porque. Cadê? Eu não trouxe madeira. Muito bem. Eu tô de parabéns. eu vou buscar? Não. Acho que a Niva vai de F primeiro. O Kleber é cagão. Ih, amor! Não Ih, deixava. qual Ai, é? puta pariu! Desculpa. Pior que eles nem escutaram aqui. A Gi mandou aqui. Ódio. Bom, eu já consigo descer aqui, hein? Já consegui fazer uma parada pra gente descer aqui. Tá. Ó, já estamos aqui. Ok, vamos lá. Aqui, daqui pra frente a gente vai botar tapete, correto? Sei lá, tô botando tocha. Cara, daqui pra lá, eu vou botar tapete, ó. Eu tô com quatro frascos de poção. Uh-oh. Por que que eu inventei de fazer isso hoje, né? Tava preparada? Não. Ok, ó. Aqui é um caminho de lã. Então tá tranquilo de andar aqui. E se eu botar tocha? Não, moço, não vai botar tocha. A gente vai tomar as paradinhas. Tá, olha só, eu vou pro outro lado, porque eu já vi um negócio ali pra quebrar. Tá, você vai lá então quebrar. É, não é pra quebrar? Posso quebrar bloco aqui? Pera aí, agora vamos lá. Tem que fazer uma escada aqui, né, Já amigo? vi um negócio aqui pra quebrar, hein? Ai, meu Deus. Chat, sem condição de ler vocês agora, hein? Meu coração tá aqui, ó. Põe cama na entrada e baú com as coisas. Tá tudo lá em cima, que pode perder. Assim que achar os pedaços de sei lá o quê. Mas a bússola vai indicar onde vocês morreram por último. Ai, eu tomei susto com a sombra da roupa no varal, maluco. Não. Aí, eu tô com aquele nozinho na garganta. Não, é. Eu tô indo sem medo de ser feliz.
Tá, já quebrei um negócio ali, hein? Pô, oi. Você tá gastando aí? Você vem por aqui e vai lá. Vou fazer barulho, então. É aquilo ali que você quer quebrar? Tá bom, amor, tá bom. Eu sou uma inútil. Eu fiz tudo errado. Não reclama, então, hein? Não, olha é só. Que eu olha esqueci que o aqui tanto já que tinha. dá. Eu esqueci que aqui já tinha. Tem um bem aí em cima de você, mais ou menos. Uma caixinha aí. Mas olha só. Eu tô no... Deixa eu subir aqui, que aqui tem uma escada. Deixa eu ver qual é daqui de cima. Ó, aqui em cima tem... Ó, tem dois negócios aqui. Ó, vou lá quebrar, hein. Porra, amor. Eu só quebrei o negócio. Amor! Tá aqui o pariu. Ferrou. A gente vai ter palavrão hoje. Ferrou. Como ferrou. É que sobe? Ah, cacete, amor. Não faz isso, gente. Ai, meu Deus. Ele chega, a gente. Ai. Sai da frente. Por que você fez barulho, amor? Eu quebrei o negócio e fez barulho. Porra, gente, não... Pô, mas tu não quebrou só um negócio, né? Juro, o chat. Pelo amor de Deus, me defende. Foi o primeiro negocinho que eu... Pô, já quebrei três. Não fiz esse tanto de barulho. Porra, ele já tá num cavalo. Vem na hora. Faz isso não, gente. Não, mas aí nem saiu pra eles. Porra, mas eu quase morri. Porque... Peraí. A graça não... Deixa eu ver por quê. Mas deixa eu tava quê. Na lã, gente. Quem tá, foi? Vamos voltar lá. Quem foi? Quem... Não, eu quero saber quem foi. Chayane, você não tá nem falando no chat, Chayane. Você quer me matar, Chayane. Chayane, pelo que... amor... Aí, Chayane. Por que isso, Chayane? Quase infartou alguém agora. Tem que pôr lá em volta do que for quebrar. Eu não trouxe bloco de lã, você trouxe? Trouxe. Ai, meu Deus. Vamos deixar isso pra amanhã. Tô nervosa. Cadê? Me dá aí o bloco. Ó, tô lá em cima, tô aqui em cima já, hein. Ele não me deu o bloco, eu vou quebrar o negócio de novo. Pera aí, gente. Calma aí. Deu ruim aqui. Deixa eu ficar aqui reservado. Pera aí, gente. Só um minuto, porque... Eu já volto. O papai pode ir com você? Já vem, gente. É, eu tô tenso, cara. Eu tô cercando um negocinho aqui. Ai, meu Deus. Ok, gente, eu tô cercando um aqui. Pronto. Um já tá completamente cercado. Eu acho que ele não recebe mais o sinal. Ah, dá pra quebrar com a lã e não faz barulho. É, faz um pouquinho de barulho, sim. Ai, meu Deus, gente. Eu tô todo cagado. Tô todo cagado. Ai, meu Deus. 10 no Kleber. Que isso, Duda? Como assim? Duda, não aposta em mim, não, pelo amor de Deus. Não vale a pena. Oi? Aqui está. Oh, meu Deus!
Onde é que você ficou, amor? Ela ficou segura. Tá. Caraca. Caraca. Ai, caraca. Ai, caraca. Ai, meu anos. Ai, meu terceiro olho. Ai. Ai. Foi? Ela tá lá, tá. Você tá aí dentro. Tá escondida. Não, escondida não. Você tá escondida, pô. Onde é que você tá? Eu tô bem aqui na portinha, na sua... Aqui. Então, tinha uns três aqui em cima. Eu tirei tudo. Tirei tudo aqui, ó. Eu tinha que ter ficado aqui pra ver você trabalhando, né? Pra subir o chat e ver. Eu voltei, mas a TT ainda tá... Ué. Ainda tá enrolada. TT ainda tá lá. Deixei a... Abriu o pool. Que isso, gente. Eu não tenho... Ah! Caiu. O maluco caiu num buraco. Nossa, foi muito... Muito ridículo que eu fiz agora. Eu vou ter que tirar a TT lá, gente. Eu deixei a florzinha no vaso lá. Eu preciso tirar ela. Preciso tirar ela. Preciso. Tá, enquanto isso eu tô aqui fazendo reconhecimento. Eu vou deixar... Ó, eu vou fazer assim. Eu vou deixar vocês aqui assistindo o Kleber trabalhar. Cuidem de mim. Se o bicho vier, ele vai me matar porque eu tô bem aqui. Vocês ficam aqui olhando o Kleber, eu vou lá tirar ela, tá? Eu tô todo cagado, sério. Eu tô todo cagado. Todo cagado. Se tiver alguma definição de mais cagado, eu tô cagado. Tô todo cagado. Oh, meu Deus. Maneiro que ela botou tipo uma câmera de segurança e não tá apontando pra mim. Mas tudo bem. Deixa um negócio aqui, cara. Fala, mocego. Bucego. Aquilo ali era um bucego. Oh, meu Deus, aqui tem um bagulho. Aqui tem um bagulho. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Voltei. Ai, caralho! Gente, sério. Pô, ferrou. Corre. Corre, eu tô correndo. Corre que eu tô correndo. Não tô vendo nada, meu Deus. Peraí. Corre que eu tô correndo. Eu já tô me jogando aqui. Vocês apostaram que eu ia morrer primeiro, né? Ai, meu Deus. Posso descer? Nós vamos ter que descer. Ó, esse foi o segundo aviso que deu. Muito provavelmente então, vai dar o terceiro aviso. Então por que você mandou correr? Porque se a gente espera o terceiro aviso, era vala. Eu acho que a gente tem que meter a visão noturna agora, hein?
Ó, fica aqui comigo, fica aqui comigo. Ah. Ok, bora. Caraca! Porra! Porra! Nem dá mais medo. Vambora. Vou sair pulando por aí. Eu não tenho bloco, amor. Eu não consigo quebrar os Como negócios. assim? Não, não, não tem problema, vambora. Mas eu quero quebrar também as paradinhas. Você vai quebrar as paradinhas. Eu já cerquei duas, viu? Ó, tem um monte aqui, ó. Aonde? Aqui, ó. No primeiro corredor aqui. Onde você me deixou? Porra, fodeu. Bora, amor. Volta, O volta. que que Agora ele você vai fez? O aparecer. que que você fez, amor? Vambora, porra! Não pergunta não, cara! Eu vou ser a primeira a morrer porque o Kleber me deixou pra trás. Olha isso! Não, cara, é só tu vir, cara. Senhor amado. Ah, mas eu não cerquei aquele, cara. Eu nem escutei nada, só vi você falar corre. Ai, que ódio, que ódio! Tem muita coisa para quebrar ainda e eu não tenho bloco. Eu vou lá em cima pegar bloco de lã. Peraí. Vai lá em cima pegar bloco de lã. Tudo por que você deixou bloco de lã em cima? Você vai precisar usar aqui embaixo. Porque eu trouxe carpete, bloco eu não trouxe. Pô, a poção me Ah, dá meu até coragem, verdade. Verdade. Ah, eu vou lá buscar mesmo. Você não me deu, Tá. você não dividiu o que você tem comigo. Eu tenho pouco, cara. Eu tenho pouco. Tem que cercar os quatro lados em cima. Mas aí como é que você quebra? Mas não, eu cerquei os quatro lados em cima. Só que eu acho que ainda tem um buraquinho ali, porra. Não é possível. Peraí, mas aí. E quebra por onde? Ali, ó. Eu não entendi. É uma bodega ali, cara. Ah, não quebra. Pô, mas a minha ideia era quebrar. Pô, vou correr aqui porque deu ruim. Eu já tô aqui em cima. Música bem tranquilinha. Pô, também só tem cinco blocos de lã. Oh, não. Ah, não acredito. Eu fiz tudo de carpete. Vou ter que voltar lá para pegar. Vamos fazer o seguinte, Oi, vamos amor. botar carpete em tudo. Tá bom, vou botar Crybaby. Espera aí. Cadê o controle? Você levou o controle? Pega lá o controle, papai. Uma enxada? É, enxada é melhor, amor. Eu não tenho madeira. Calma, volta. Cadê o controle? Pega aí o controle, TT. A enxada diamante é doído, né? Onde eu botei a armadeira? Que você tá recebendo ainda, o palhaço? Não tem pedra também. Ô, senhor, eu tô meio enrolada, hein? Deixar mais enxada aí, fazer um baú para deixar embaixo. Me dá. Vou botar cobre aí, Crybabies, pô. Você não quer o Como Treinar o Seu Dragão? Tai sons, tail sons, é isso? Ué, ninguém mandou você botar seu perfil aí, mano.
Primeira vez aqui, tava com uma saudade da voz de vocês no Among. Aí lembrei que vocês fazem live Oh. aqui, eu vim. Ah, que bom, seja Boa. muito bem-vindo. Espero, então, a gente espera sempre por aqui. TT, vai lá que já tá dando. Já tá dando crybabies lá. 24 graus frio. Aonde? Pronto. No 24 Pará. graus é frio. No Rio de Janeiro é frio também. No Pará. Avisa aí que é frio. Deixar isso aqui. Cara, eu cerquei o bagulho aqui de um jeito que eu acho que não vai ter como fazer barulho mais, não. Eu acho que vou ter Tá que cercar o outro piscando. depois. Aí, tá piscando? Tá. Engraçado, pra mim não tá. Tá mó balada aqui. Ah, é porque tava acabando a poção. O efeito. Tá. Eu acho que eu vou voltar lá pra pegar mais lã. Tu vai me deixar aqui sozinho? Eventualmente. Por que que eu tô com uma espada? Eu não sei por que que eu tô com uma espada. Eu vou matar o quê com essa espadinha? Flecha, eu tô com umas paradas muito nada a ver aqui. Caraca, ali. Ah, tá. Começou a piscar aqui pra mim também. Quer ficar aqui do meu lado? Quer dizer, eu tô indo aí pra ficar do seu lado? Pra eu arremessar outra poção, hein? Vou descer. Que aí depois a gente começa a tomar. Aqui, tá bom. Vem aqui pro meu ladinho. Eu tenho uma segunda arremessável. Pronto. Ó, ali, Agora ó, seja. pra ali. Seja o que Deus quiser. Olha só, o que que acontece? Aqui Controle? Toma. Ó. a gente pode quebrar isso aqui e andar no carpete, pô. Burrice, usar isso aqui, né? Dá pra a gente É uma reaproveitar. possibilidade. Tá vendo que são duas camadas? Então tá Pô, tranquilo. tá São duas fofinho camadas. mesmo aqui. Cookie, seja bem-vindo, obrigada por me seguir. Caraca, por que que você botou duas camadas de lã, gente? Ele quer bem fofinho mesmo, assim, não tem como ninguém ouvir. Não, mas essa aqui já tem, amor. Essa aqui já é do Ah, bioma. tá. Não foi você? Caraca, eu levo a culpa de tudo, mano. Eu achei que você tivesse botado. Não, pô, isso aqui já vem no bioma. Aí. Senhor, senhor. É que agora eu não tô vendo o chat. Chat aqui. Ai, eu vou morrer. Pera aí. Morre agora não. É isso aqui tudo que tem que cobrir? É. Tudo ou só os branquinhos que é para cobrir? Não tem os que tem a parada. Eu tô com todos os tipos aqui. Pera aí. Já tô indo aí. Oh, meu Deus. Que nervoso. Esse aqui é todo verdinho. É isso? Pera aí, rapidinho. Experica que X quer você esperta, cobra tudo unileve um senso ni. Ah, meu Deus, tá. O que que é, meu Deus, tá?
Ai, a Xperica para me dar uma, para me avisar uma coisa, para me ajudar, ela que quase me infarta. É muito bom isso, cara. Pô, aí alguém tá mandando quebrar. Gente, decide. Cara, quebrar é uma opção. Mas aí tu que sabe. Vou quebrar para testar. Olha lá. O quê? Deu ruim? Não, então, fez um barulho. Não é para quebrar esse. Ai, meu Deus do céu. Ni. Xperica QX, quer você esperta, não quero te dar infarte coração vermelho. Ai. Imagina. Imagina se quisesse. Ó. Esses aqui é o que chamam. Eu tô indo aí pro teu lado. Vai continuar quebrando aqui o negócio? Quebrando. É. Porra. Fazer uma coisa aqui, peraí. Aí, aqueles ali que eu acho que dá pra. A underscore Coterba ajudou com bits. Quebra o que tem a bolinha, invocador. É, então, aqueles ali é para quebrar, porque esses aqui são o que manda para aquele ali, o outro. Acho que é isso. Oi, Mariana. Ai, senhor. Eu tô pegando a lã aqui primeiro, amor, pra gente Ah. já definir o que vai fazer, porque a gente precisa ir lá pro outro corredor. Eu acho que pra gente manter a parada. Eu tô que eu não tô respirando. Fala, Luan Luz, Guia. Agora eu tenho que ouvir aqui um Eu não negócio, tô peraí. respirando. Aquele ali, acho que só eu podia ter quebrado. Acho que só tem que tapar os verdinhos. Tô pegando. Quando chegar um pack de lã, eu vou aí. Cadê Ali, o ali em Vulver? cima Cadê o tem Vulver? o que aciona ele, ó. Não é o que tem quatro pontinhas? É. Quatro chifrinhos? Tá do lado do outro que chama ele. Puta merda, ali em cima. É. Caraca, aquele ali acho que a gente vai ter que quebrar, hein? Puta merda. Tá piscando? Não, tá, vai acabar a poção. Vai acabar já? É. Ah, 44 segundos. Ai, Deus. Que é, gente? Que é pelo menos. Ni, pelo amor de Deus. O quê? O quê? Ó, que não dava nem pra ver, ó. Ok. Como é que a gente vai quebrar esse cara aí? Esse tem que quebrar. Ai! Ferrou, amor. Corre agora! Ah, eu vou morrer, eu vou Corre! morrer, eu vou morrer. Corre, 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 corre! Não, não, peraí. Não, amor, como é que você vai. Eu vou Não morrer, vai eu vou sair? morrer, eu vou morrer, eu vou morrer. Pra quê? Pra quê que você vai morrer? Não, sai daí, cara! Me sacrifiquei. Pra quê? Ai. Parou de piscar. Então, para poder quebrar o negócio, pô. Mas quebrou? Quebrei. Tá, então eu acho que ele não vai nascer. Tá, toma a poção. Tô sem poção aqui. Sem poção nenhuma? Deixei tudo lá no baú. Mas por que, cara? Isso é pra tomar aqui. Céu. Ai, gente. Toma uma que vem. Peraí, peraí. Não, cara, Vai pro corredorzinho, vai pro vai ter corredorzinho. que rolar. Ai, que isso? Guest aqui não, cara. Quem Tá foi? com medinho, Aqui, vem é? cá. Toma. Toma. Cuidado, aviso. Toma umazinha aí. A dose ali, amor. Ai. Tô nervoso, é. Fala, Davi Cardes. Peraí, Tudo gente. Eu certo, sei que eu Davi ativei o Cardes. invocador, mas olha só. Ó, tem outro lá em cima, ó.
Aonde? Aí eu vou. Achei. Eu vou ter que Então, aonde? me sacrificar de novo. Aonde tem invocador? Aonde eu quebrei aqueles dois? À direita tem um lá em cimaço. Mas é uma caixinha, não é? Ah, lá em É. cimaço? Tá É merda. uma caixinha branca, brilhosinha. Cadê a caixinha? Não, mas aí. Não, aquela caixinha não chama, não. Aquela caixinha ali Para aceita. de me empurrar, cacete. Tô te empurrando, cacete. Acho que é bom a gente quebrar a caixinha. Deixa eu lá quebrar aquela caixa. Mas cuidado, porque pode ter um daquele no meio desse monte que a gente não tá vendo, entendeu? Vem, Alan. Pra pegar uma langa, tem uma lã. Tá bom. Aqui eu. Cara, só deve ter aquilo lá. Vou quebrar aquilo lá só por desencargo de consciência. Fala, mano, Zoca. Pera aí, eu não tô vendo o chat, gente. Quem deu oi aí? Aqui não tem nenhum. Ai! Eu vou lá em cima quebrar Bom aquilo só por dia, desencargo de Aninha! consciência. Aninha, estamos todos cagados, Aninha. Ah, eu não tô não, imagina. Acabou minha lã toda. Tá, eu vou Vou voltar lá em lá e cima pegar. quebrar, hein? E já rola. Ah! Será que oito eu consigo? Eu não sei se aqui tem algum. Acho que não, né? Quebrar esse aqui pro desencargo. Ai, caceta! Experica que X quer você esperta. Deixa o Kleber morrer para nós chat vencer no poll. Ah, não tem problema Vocês não, abriram mano Zoca. enquete? Eu nem vi. Porque quebrei aquele lá só por desencargo. Bom, agora a gente vai ter que invadir pra lá, ó. Tá. Ani abriu uma enquete. Experica É ali que é QX pro. ajudou com bits e votamos no Kleber A para morrer. desgraça. Tá, amor. Então você tem que morrer primeiro para fazer a alegria da criançada. Gente, mas eu sou imorrível, gente. Vocês estão apostando que eu vou morrer. Que filha? Ai, senhor. Caraca, amor, cheguei num lugar aqui, hein? Amor, cheguei num lugar aqui, hein? Chega, amor. Chega no lugar aí, amor. Pô, vem comigo, pô. Cadê você? Eu segui. Eu não falei que eu invadi pro outro lado. Ah, tem outro lugar ali. Ah. Vem aqui, vem aqui. Por que você não tá vindo por baixo? Isso, pelo corredor, isso. Vem cá. Tô quebrando mais lã porque eu tô sem. Peraí. Ali, ó. Pô, ali vai ser ruim, ó. Não, a gente já chamou o quê? Uma vez, né? Ai, meu Deus. Na terceira é que Acho que tem ele um vem, não barulho. é? Acho que tem um barulho. Barulho. Quem tá nervoso aí, É, não levanta a sei. mão. Escutaram isso? Ela... Maitê! Na minha frente aqui, ela levantou a mão. Ok. Ali, ó. Ali vai dar ruimzão, amor. Ai, senhor amado. Eu não sei onde você tá falando, não sei onde você tá. Como você tava na minha frente? Você não tava nesse corredor aqui? Cadê você? Eu tô no segundo corredor. Ah, tem um corredor aí? Pera aí. Tô aqui. Tá, mas aí você. Tá, aqui, ó. Vem cá. Tá vendo aquela escadinha ali? Ah. A gente precisa descer aqui, mas aqui não tem escada, vai dar ruim. Não, aí bota bloco aqui, ó. Assim, ó. E aí dá. Tá, acho que eu vou quebrar mais bloco aqui pra. Ai, senhor. Fala, Gi. Não tem mais nenhum negocinho aqui. E agora que aqui não dá pra... Na escadinha não dá pra botar.
Ó, Tá, mas provavelmente aí eu vai vou subir na subir, escadinha eu vou devagarinho. subir e vai ter o negócio em que chama. Vai ter vários negócios. Vambora. Sobe e coloca tapete aí. Peraí. Fala, Nick. Ufa, meu Deus. Eu vou, Zé. Ai, cara, aqui tá cheio de negocinho que Eu chama. sei, por isso que eu tô aqui já cheio de lã. Peraí. Deixa eu botar a lã certinha aqui. E muito provavelmente o tempo, ó, falta 1 minuto e 40 para a poção. Meu coração agora tá. Eu tinha que ter abatimento cardíaco aqui, né? É. Porque Tinha que só de ter. chegar perto aquilo ali não vai acionar? Se a gente for devagarzinho, não. E aí a gente ia cobrir ele com um monte de lã. Cadê meu mouse, caceta? Isso aqui é para quebrar, né? Ok. Quebrei. Caraca. Maluco, é muito bagulho para chamar o bicho. Pô, quais essas velas aí estão fazendo E eu oferenda? posso abrir o baú, vai fazer barulho. Não, não abre o baú. Não abre o baú agora. Cadê? A gente tem que achar que aqui tem mais coisas, amor. Acho que se a gente abrir o baú agora vai dar ruimzão. Que aqui em cima tem mais coisa, com certeza. Ai, Ó, ali tem o Wi-Fi, ó. O que foi? para, Pedro. Lara, não joguei no mobile. Kate, oi, Kate, tudo bem? Ai, meu Deus. Maneiro. Taram num grupo. E aí, Ah, a desço aqui? poção. Não, aqui, ó. Bom, eu tenho mais uma poção aqui. Você quer? Voltei, O que foi? Você caiu? tomei um remédio e acordei agora, Pô, graças a Deus, Citizinho! tô bem melhor da enxaqueca. Porra, Citizinho Gostei do manda um barulho. creeper pra dizer que voltou, que tomou um remédio, que acordou da enxaqueca melhor. Porra, sacanagem. Isso não se faz. Aqui, tem uma cabeça ali de esqueleto. Eu quero. Tá, a gente vai pegar daqui a pouco. Bom, como é que a gente vai cobrir esses que estão no alto? Me explica aí. Vou quebrar e eu vou morrer, tá bom? Vai pra lá. Aonde você tá? Ali, né? Tem quatro aqui na minha frente. E eu não. Quatro? Quatro. Peraí que eu vou tentar quebrar aqui. Não, peraí. Ok, quebrei. Ai, meu Deus. Esse aqui, né? Cobri Acho que um. aquele ali eu vou quebrar, hein? Cobri um. Acho que esse aqui eu vou quebrar, hein? Né? Ai, senhor amado. Ah, deu ruim. Tá piscando? Não. Tá, ok. É para quebrar? Ai, carai. É para quebrar ou não é? Quebra, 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 quebra. Não chego Quebra lá. que eu tô bolado. Não chego lá. Ai, Mariana, obrigado. Ufa, vambora. Ai, eu não tô me Ah, mexendo. obrigado, Isabela. Eu também, eu tô tudo cagado. Assim que quebrar esses, talvez a gente já consiga Eu abrir, hein? cobri. Eu Tá. cobri esse. Agora tem que ver se não tem mais. Tá bom. Ué. Você que quebrou alguma coisa? Não. Eu escutei barulho de um aqui. Será que tem aqui dentro? Meu Será que isso aqui é Deus. tipo uma sala? Será que tem aqui dentro? Porque eu não posso quebrar. Será que eu não cobri direito? Só fez o barulhinho do Wi-Fi, tá ótimo. Dressback. Posso abrir para ver? Salve, Dressback. Tá, a gente, eu queria saber se tem alguma coisa aqui dentro.
entendeu? Que aí tem uma escada. Queria saber se tem alguma coisa aqui dentro. Acho que não, né? Aí, que cagaço da... Da moléstia. Ai. É, vou descer então. Pô, eu vou pegar aquela cabeça ali. Tá, mas você vai abrir o baú ou não vai? Será que se eu quebrar assim... Será que se eu só quebrar assim dá pra pegar? Deve dar, né? Tenta quebrar com um lã. Tenta quebrar com um lã pra ver qual é. Tá piscando. Pega lá, pega lá, pega lá. Tá piscando, tá piscando, tá piscando. Mas pera aí, não, deve ser... Não deve... É que não é tá acabando, é, tá acabando. Vou abrir o baú, hein? Ai, ferrou. Meu Deus. Não, não ferrou. Eu acho que deve ter um aqui embaixo da gente, cara. Só pode. Ó, peguei fragmento de disco. É, eu também peguei um disco. Vela. Bússola. Calça com durabilidade 3 e remendo. Eu vou voltar pra pegar mais poção. Fragmento de disco. Ah, de fragmento. Cara, eu vou deixar essas paradas que eu achei aqui. Não, não, vamos botar ali, vem, vamos botar lá no baú, me dá aí. Tudo? Me dá aqui que eu boto lá no baú. Não, até tem carvão, tem armadura de diamante de cavalo. Não, coisas úteis, né, amor? Então, porra, eu tô falando que eu vou deixar isso aqui. Da onde a gente veio, meu Deus? Aqui. Vem, vem, vem comigo, vem comigo. Zero mortes, hein, família? Ai, meu Deus. Pô, tinha que ter um... Eu fiz cagada aqui. Zero mortes, hein? Ok. Eu aposto que vocês estão muito orgulhosos da gente. Muito orgulhosos. Nossa, que orgulho. Gente, muito orgulho agora, neste momento. Tem que voltar, olha, eu vou ter que voltar orgulho lá pra pegar mais lã, né? Ai. Tá com medinho, é? Zero mortes no jogo, mas uns 50 infartos na vida real. É. Zero mortes no jogo, mas na vida real, tipo, algumas boas infartadas. E aí, amor? Ai. Tá tudo bem com você? Eu vou pegar mais lã ali. O que ela tá fazendo, Biel? Fazendo o quê? Por que, que aqui a live pra mim travou? TT, o que, que você quer? Ué. Ok, no banheiro, amor. Ela já não foi aquela hora? Mas ela não fez nada. Você quer que eu vá lá de novo? Não, vou lá, vou lá. Tô saindo aqui. Já volto, hein? Já volto, hein? Ele já volta, já gente. Vou lá agora. Tentar ir pro outro lado. Tem que pegar mais lã. Desses blocos grandes aqui. E se eu subir aqui? Aí ele já veio aqui em cima. Boa. Aqui ele cobriu. Pá. Para papá. Então tem que continuar lá embaixo mesmo. Aqui em cima já não tem mais nada. Eu vi uma... Alguém dominou isso aqui e veio morar aqui embaixo. Pô, sensacional a ideia, né? Ali, ó. Ali tem uma. Tem que ir para ali agora. Ali embaixo também tem. Deixa eu ver se aqui embaixo tem. Não, é pra lá que tem. Então
Então, bora descer. Agora vocês ficaram orgulhosos de mim. Tô descendo a escada sem dificuldade, né? É aqui? É. Ali, né? Parar, parar. Aonde? Para aqui. Lá embaixo. Se eu for no branquinho primeiro, é melhor, né? Certo? Não tinha um desse lado? Eu jurava ter visto um aqui. Acabou meu carpete. Merda. Ali aquele painelzão lá, ó, olha lá. Olha lá. Se eu for andando abaixadinha sem. Não, né? Não, né? Vamos pegar mais carpete. Oh, Deus. Vou pegar esse aqui e vou fazer. E aí faço o carpete daqui. Que foi, Tetê? Vocês não tinham que sentar. Não, TT. Voltei. Você vai abrir live também, amor? Que horas tem? Ó, fala, TT. Oh, meu Deus. Cityzinho deu uma inscrição. Ah, não, se inscreveu. Obrigada, Citizinho. Que foi, amor? Então, eu tô. É que acabou meu carpete. Eu peguei uns ali e vim fazer aqui. Cadê a crafting? Botar aqui. Deixa eu fazer. Oi, amor, não tô te ouvindo. TT, não puxa minha cadeira, hein? Você fez carpete azul? Não. Cara, aqui tem um lugar que tem um carpete azul. A gente já foi A ali. TT diminuiu Caraca, tem um aqui. baú ali em cima. Diminuiu o quê? Ah, aumentei aqui. Ela mexeu no tablet que eu tava lendo o chat. Caraca, achei um lugar que tem muito amor. Ó, Thay Sons perguntou: gente, me tira uma dúvida. Eles estão aí sem um set de diamante. É um nível de coragem que eu não tenho. Mas a questão é justamente essa. Eu tirei minhas paradas de netherite, de diamante. Eu, não, eu vim pelada, porque aqui é a morte. É quase certa. Então, para eu não perder minhas coisas, a gente vem pelado, entendeu?
Ok, Porque a gente vambora. sente muito mais medo quando a gente tem algo a perder. Fica aí a frase para a vida. Caraca, mano. Ó. Não é, não? É verdade, hein? Quando a gente tem coisas a perder, a gente fica mais medroso, pô. Você tem nada a perder? Pô, eu trouxe a madeira para cá, não era para ter Caguei. trazido. Tá flutuante isso aqui, bosta, mano. Ai, meu Isso Deus. aqui é laje, que desgraça. Peraí. O Cassio da Becker. Tetê, eu tô lendo o chat, Tetê. Poxa, cadê meu TT, celular? para de apertar aí, Ah, ela cara. tirou, ela já não, já tô sem celular, agora. Chat, eu não tô podendo ler vocês por agora. Culpa da TT. Deixa eu ver se eu consigo botar aquele negócio de chat aqui na minha tela. É que aquilo me atrapalha. Cadê o celular da mamãe? Não. E ao ver aí se o celular tá aí. A essa altura tá desligado, sem bateria. Ela não deixou carregar, lembra? Ok. Ó. Ai, peraí, gente. Ai! Se dizem quer você esperta, zero Ai, meu mortes na Deus. NY e um morte do Kleber é o que queremos. Que voz foi essa que resgatou? Vocês ouviram? Voz. É o Brasil Lucas Queiroz quer você esperta. Kleber 6, Aman Kleber 6, Ghost Kleber 6, Exploda o cu de Kleber 6, Papel Kleber 6, No cu de Kleber 6, Face Palme Kleber 6, Love Kleber 6, Pirocasno Kleber 6, Picano Kleber 6, Que isso? TRRA Kleber 6, PALMAS Gente, o que Kleber tá 6, Pai acontecendo? Kleber 6, Cry Kleber 6, Do LOVE que Kleber houve? 6, Hype 222, Kleber Aumenta, 6, LOL aumenta aí, amor. 25.222, Kleber Deixa eu ver 6, aqui. Brasil Gente, o que Kleber tá acontecendo? 610K Kleber 65K Kleber 6 Torica. Peraí, o Lucas mandou isso Ué? tudo? Não, peraí. Cadê? Que raio de beat foi esse, gente? Que isso? Que voz é essa? Tá, o Lucas mandou 50 bits com vários emojizinhos diferentes. E aí, tipo, cara, seis pirocas no Kleber. Que é isso, amor? É muita paragem. Aí leu seis pica no Kleber, seis palmas no. Gente, e uma voz do mal assim, lendo. Não, no, tá bugado o som aqui. Maluco, que coisa esquisita. Obrigada, Lucas, pelos beats. Foi bem caótico, foi bem legal. Caraca, mas a culpa é nossa que a gente botou esses nomes esquisitos. Ah, a Xperica não deve estar entendendo nada. Várias pessoas. O que é que houve, amor? Caraca, achei um lugar cheio de bagulho, amor. Calma, eu tô indo. Então, quem é novo aqui não vai entender o seis no cu de Kleber. Deixa eu explicar. A gente tinha um mundo, um mapa, que era cu de mundo. Cu de, tá? Cu de mundo. Era o nome do nosso mapa. Era isso mesmo. E aí ficou esse seis no cu de Kleber aí. E aí o negócio lê assim. Não pensem besteira. Por que que não tô vendo o chat? Ah, agora tô. Mas era o cu de mundo, porque a gente fez um bingo e aí tinha um lugar que parecia um cu de mesmo, sabe? Aí eu botei esse nome. Caraca, mano, bizarro isso. Fala, Alice. Fala, Alice. Aonde você está, amor? Eu tô aqui na parada do, no meio da parada aqui. Ah, eu tô te vendo. Eu vou procurar coisa para quebrar. Achei mais um disco. Uma calça de ferro com durabilidade 3, proteção contra fogo Eu e tô com maldição do ligamento. Vou pegar essa merda. Andressa Kowalski ajudou com Laço. bits.
Kleber 6, uma name tag, Kleber 6, fragmento de eco, 6, fra... dois fragmentos de eco. Escuta a minha live, o que eu faço? 6, explodar o cu de Kleber 6, no cu de Kleber 6, no cu de... Foi depois que eu abri esse negócio aqui, mas não tem nada a ver com voz. Abriu o quê? O negócio pra ler o chat, é. Agora vamos ficar resgatando. Ah lá, de novo. Lucas Queiroz se ajudou com bits. Descobri outro dia que mandando todos os emojis do Kleber faz essas junções de nomes KKKKVCS viram um negócio que vai ter na próxima versão pra personalizar as armaduras? Pô, o Lucas descobriu que juntando todos os bonequinhos fica esse terror que ele mandou ainda agora. Pô, maneiro. O Lucas é um pesquisador. É, descobri outro dia que mandando todos os emojis do Kleber faz essas junções de nomes. Vocês viram o negócio que vai ter na próxima versão para personalizar armaduras? Vi por alto, assim. Eu vi que vai ter, mas... Eu não, eu achei mais legal as árvores de cerejeira. Porque eu acho que não dá mais... mais força, né? Só enfeite. Mô, ali tem, hein? Ali tem muitos. Aqui em cima você foi? É, aí não. Aqui, ó. Já vai ali, ó. Ah, já vai ali, ó. Falou ele. Não, pô. Você tá na minha frente. Você quer que eu faça o quê? Aí tem muitos, hein? Vou morrer. Você andar, a gente consegue. Aqui, ó. Aqui, ó. Tem muitos. Quebra logo esse aí, que eu tô um negócio aqui do lado. Quebra aí. Tem dois, amor. Calma. Vou ter que cobrir. Na verdade, eu vou cobrir. Pera aí. Não faz barulho, pelo amor de Deus. Ai, meu Deus. Não passa um fio de cabelo no meu... Esse aí pode quebrar, amor. Eu sei, amor, mas esse aqui tem dois. Se eu quebrar um, o outro vai receber o barulho de qualquer maneira. Então é melhor cobrir. Entendeu? Cara, tem muito aqui. Ih, tem outro aqui embaixo. Embaixo? Então cobre. Aí eu pulo. Ai, cacete. Quando vai acabando o negócio, porra, dá um nervoso. Tem que cobrir esse aí. Cobre aquele ali. Ai, meu Deus. Acabaram as minhas poções. Errou. Não, tá acabando a minha lã. Você tem lã pra fechar aí? Tem. Olha só. Você já conseguiu fechar todo esse aí? Por que você não faz tapete pra fazer o caminho? Mô, eu não tô fazendo caminho, eu tô tapando. Aqui, ó, tá aberto. Não adianta. Peraí. Ele não entendeu que eu fechei. Tinham dois juntos aqui do lado. Chat, eu não tô conseguindo ler vocês. Ok, acho que aqui tá safe, hein. Vamos dar uma olhada no overview em cima. É, parece que tá safe, deixa eu ver. Porra, eu tô sem poção, cara. Que saco. Saco. Vou ler o chat, peraí. Ai. Saque 3. Fragmento. Eficiência 5 e remendo numa enxada de diamante. Fragmento que de eco. Eu peguei um fragmento de eco já. Ah, tô pegando tudo que tem. Vou lá, a gente vai ter que ir lá pegar mais lã, né? Aham. Uhum. Quero vela também, gosto muito de velas. Vela é maneiro, velho. Tu é viu maneiro. Que ali em cima, onde tem aquele lugar grandão lá de... Que é tipo um portal, um vitral lá, ó. É, a gente precisa abrir aquele portal, né? Aquilo é um portal? Vai.
É, pô. Citizen quer você esperta. Fiquem espertos, Kleber 6 no cu de Kleber 6 no cu de Kleber 6. Citizen, para com... No Kleber 6 no cu de... Citizen gosta do caos, cara. Por que gosta que... Do caos. Por que que tá com essa voz esquisita rouca, gente? Eu não entendi. Do nada ficou que assim. Que voz esquisita rouca? O Resgate, tá, a hora que lê os beats, tá rouco, com estalinho e uma voz de criança. Tá uma voz diferente lendo meus beats. Cara, esses dias não tava zoado? Que até o próprio... O... A Maniac falou que teve um negócio de atualização. Pô, mas tava funcionando direitinho até agora. É isso que eu não tô entendendo. Eu sei, mas... Vai entender essa parada. Olha aí, gente. Zero morte. A galera apostou em você, amor. Você vai precisar se matar até o final da live. Não, gente. Luana Jesus, tudo bem? Sela, livro, velas. O que que faz com esse fragmento de eco? Pois a gente vai descobrir. Engraçado, ele liberou alguma coisa no, no... Bússola de retomada. Ah, tô ligado. Ah, Luana, obrigada. Obrigado. Deixa eu dar um abraço agora. Amor, vai dar 10 horas? Sério? Vai. Eu abri live que horas? 7. 7. Citizen quer você esperto. Amanhã eu faço queremos live, gente. A morte do Kleber tá. Até o final da live kkkk. Gente, já tem 3 horas que a gente tá nessa saga aqui. Acabou a poção. Tem que ir lá fazer mais poção, né? Acabou geral? Ah, não. Tem 2 aqui ainda. Você pegou alguma? Pô, então... Cara, eu peguei uma, se eu não me engano. Ah, de nada, Luana. Que isso. Deve ser alguma coisa no seu, porque o áudio do Kleber também corta. Cara, 2 horas e 47 de live já. Eu não vi o tempo passar. A gente nem sente. É, ó. Aquela chuva não é um portal. É uma escultura de forma de boca de ordem. Mas tem como acender aquilo ali? Ó, eu vou tomei a última poção agora. Tá bom. Até o seguidor tá esquisito. Fazendo barulho esquisito. Mate VZ. Seja bem-vinda. Obrigado por me seguir. E aí a gente continua. Você vai fazer live ainda hoje ou não? Hoje não. Aí amanhã a gente continua, então... Pode ser. Mas a gente continua aqui com vocês. Eles querem ver se isso aqui vai dar merda, cara. Eles querem saber se isso aqui vai dar merda. Eles querem. Não tem como dar merda, porque, ó, provamos que somos muito sagazes. Aí eu já vou avisar que o... Legacy, o Hogwarts. Hogwarts Legacy. Eu tava jogando, gente. Não fiz nada de principal. Nenhuma missão principal eu fiz. Tô esperando fazer com vocês. Só tá faltando a maldita chaves. Aquelas chaves lá que eu não consigo. Eu acho que eu desisti por enquanto. Porque eu acho que elas estão em alguma porta que tá trancada ainda. O resto das secundárias eu consegui fazer. Bosta, tem um aqui. Deixa eu cobrir ele. Não sei se tem nada em volta, se tem alguma coisa em volta. Aqui embaixo você já foi, não, né? Pra esse lado de cá? Acho que embaixo não. Cobrir com respeito pra não dar chance. Ali tem? Pronto. Não. Oh, tá vendo? Aquilo ali acende, cara. Momo, ninguém tá vendo. Você não tá em live. Tô ligado.
Tá bom, amor. Não precisa brigar. Eu vou aí pra não precisa dizer que eu sou inútil. Não, não é inútil. É só que você esqueceu que a gente não tá vendo. Eu não sei por onde você foi. Cara, eu não cobri com... Peraí, não vem. É, a cobre vai cobrindo aí que eu vim agachado. É bom fazer lã branca. Essa cinza... Mas a cinza é o que a gente aproveitou. Aqui, pô. É. Ih, acabou minha lã. Tô na hora de pegar mais. Tem uns blocos diferentes aqui. Boa. Oh! Oi. Corre! Ah, é. Como assim corre? Não, mas ainda não foi agora. Três. Eu sei, mas eu tô correndo. Quero nem saber. Ah, eu não sei. Merda, nem mais pra onde correr. Já sei. Tu tá aí, tá certo. Vai! Vai nessa direção aí. Parou de piscar. Parou. Ai, meu Deus, eu tô todo cagado. Eu não tô conseguindo ler o chat. Você tá aí com o outro monitor aberto? Tô. Ai, Duda mandou corre. Ai, é, mas essa é a segunda. A próxima vai dar ruim. Ai. Ali atrás, a próxima vez que piscar, ele vai nascer, porque essa é a segunda vez. Tá, então peraí. Vamos fazer o seguinte. Deixa pra amanhã. Já vai fazer 3 horas, é. Eu tô cansada e com fome. Vamos lá pro baú. Calma. Então, vamos pro baú. A gente vai precisar voltar pra fazer mais poção. E mais lã. E trazer mais lã, isso aí. Então vamos voltar pra casa, porque tem que deixar lá pra farm isso. Rodar. Isso. Mas tá dando certo, tem 0 mortes. Aí, na moral... Vamos levar as coisas pra casa? Vamos. Vê se você tem espaço. Eu tô vazia. Eu tô com espaço... Não, beleza. Vou deixar aqui os pedregulhos. Vou deixar a lã também. Tapete. Um tapetinho, mas deixa aí. Leva os frascos. Isso. Ó, essa calça aí não é minha, não. É, eu peguei. Se quiser. Não, pode ficar. Tá. Beleza. Ufa. 0 mortes. Deixa eu ler o chat aqui. Luana, eu tô jogando com a minha esposa. Eu tô voltando pra casa. Pedro enviou o nick do Mine errado. Chegou, botei. Botei na whitelist. O que a Carico mandou hoje. Eu botei. Mas aí conserta lá que eu troco. Tá subindo, amor? Tô. Tá escuro. Atenção. Obrigado pela atenção. Atenção que está escuro. Não é melhor ir logo pelo pirogo e ir pra casa logo? Sim, tô aqui no pirogo já te esperando. Tô indo pra casa então, hein? Vai. Quer dizer, pra... Pra casa, castelo. Pra Duloc. Castle. Ih, meu Deus. Maneiro. Bugou na hora que eu fui. Maravilha. Bora dormir. Ó, eu acho que a gente conseguiu. Fala, Xperica. Kleber Jorge Pimentel, como assim? Que horas a live de amanhã? A gente vai tentar manter as 7, mas tudo depende da TT, né? Caraca, a cantada da Xperica que você não leu pra mim. Gata, me joga na panela. Me chama de miojo. Espera 4 minutos e vem. Tá gostoso. Eu vou... Nossa. Não precisa esperar 4 minutos. Então, que mais tem pra ler aí? Que isso, amor. Amor. Oi. Porra, amor. Oi, tá tudo bem. Oi. Pronto. Desculpa. Ai. Gente, 0 mortes, 3 horas de live. Muita gritaria. Pô, eu vou estar com 72 anos quando eu precisar esperar 4 minutos.
Isso. Vou até acender uma vela aqui. Acender uma vela em cima do fogão. Hora de dar remédio pra TT, de fazer a bombinha na É. TT, de jantar com a TT. Vou botar aqui, ó, as coisas, tudo que a gente achou. Amanhã eu vou fazer uma vitrola pra gente. Aqui, ó, Lana Del Rey. Peguei um disco da Lana Del Rey, hein? Você viu? É. Tem um 13. Pô, tinha que ser, né? Olha lá. 418, 13. Amanhã a gente vai ouvir na live do Kleber a Lana Del Rey de novo. Nina, na verdade, o Warden pode ser invocado com Shrieker. Com Chique. quatro Como assim? vezes. Ah, quatro vezes, beleza. Obrigado, H. Muito obrigado, H. Luana, ela gosta muito de vocês também. Gata, que roupa Quem feia. é a Tira isso Luana, amor? agora, nossa. Tá, é que eu tô aqui, ó. Tá vendo? Mas não tá aparecendo pra Eu mim. tô no TikTok. Ah, por isso que eu tô aqui no chat tentando ler quem é Ah, a Luana. aham. Falei, ué, meu Deus, eu não tô vendo Luana. É no Tico-Teco. É, não sabia que você estava. Pronto. Ufa. Botei os gatos aqui pra dentro, hein? Pô, tu pegou aquela cabeça lá de esqueleto? Não, né? Não, você não falou que ia pegar? Ih, não Eu deixei peguei. pra você pegar. Não peguei. Vou pegar depois, amanhã. Tá bom. Gente, muito obrigada pela companhia. A live de hoje foi incrível. Foi muito, Foi, foi, muito foi. animada. Ela não prestou atenção. O que que eu não prestei atenção? Cara, tem outras duas poções aqui de visão noturna. Gata, que Vou roupa pegar aqui. feia! Tira isso agora! Tira isso agora. Anne Caroline. Obrigado, Luana. Família, brigadão pela companhia. Vamos descansar agora e amanhã estaremos de volta, tá bom? Tá bom, gente. Um beijo, uma boa Beijão. noite. Lindos. Tchau, tchau. Tchau!